Boa noite, alô meus amigos, minhas amigas, já voltamos, negado, ô, beleza, ô, coisa boa, ô, negócio bom, tá tudo bonitinho aí, tá tudo legal, Alisson, tá chegando gostoso aí, tá tudo lindo, tudo maravilhoso. Galera, a bancada hoje é como se fosse uma bancada de parlamentares, né, de políticos, aquele microfonezão tradicional das bancadas de câmaras e etc. O microfone hoje é fino, grande e fino, né, porque o outro lá era grosso e pequeno. Brasil, que bom voltar a mais uma etapa, né, mais uma etapa do nosso podcast, o podcast do Cobra d'Água. A gente nem estava programado, mas a gente tinha que se movimentar, tinha que movimentar o canal, as pessoas estão pedindo sempre artistas e a gente teve que voltar. Hoje, dia 31 de maio, último dia do mês de maio, eu acho que está com uns 2 meses que a gente não faz nada. O último convidado foi o Flávio Pisada Quente, nós já fizemos vários nomes aqui no nosso podcast, por sinal, nós tivemos um índice de audiência muito grande, a gente chegou a viralizar alguns vídeos com alguns artistas, tipo o primeiro convidado, Júnior Viana, foi um pipoco. Aí tivemos o Cachorrão do Brega. Nós viralizamos vários vídeos do Cachorrão do Brega aqui no nosso canal. Vocês são testemunha disso. É, também teve o Fernandes do Bonde do Brasil com a gente. Passou por aqui também o Nonato Neto, dos Nonatos. Repercutiu bastante, ainda hoje está repercutindo. É, passou por aqui também Paulo Júnior, véio chegou. E Flávio Pisada Quente esteve com a gente no nosso podcast. E a gente fez questão de trazer hoje um convidado que já tinha pedido para se apresentar com a gente. É nosso amigo, é gente boa demais. Se der a pisa que ele merece, ele morre. Merece muita peia, mas já apanhou muito nesse mundo da música. E com certeza nós vamos conversar hoje. Vamos bater um papo muito legal. Outrora conhecido como Essim. Outros chamavam e chamam ainda hoje de Edson Cantor, e hoje ele usa Edson Vieira. É ele, o Edson do Bole Bole! Ô, rapaz, Chico, muito obrigado aí pelas palavras, de verdade. E é um prazer imenso que eu não tenho, assim, não é babação não, galera, mas é um cara que eu considero de verdade, e ter o prazer dele me chamar para participar de um podcast dele. Quando surgiu o podcast do Cobra d'Água, eu já fiquei com água na boca, é igual o menino quando quer chupar um pirulito, não, eu tenho que ir para o programa do Chico lá, para o podcast. Então, Chico, muito obrigado aqui pelo o convite, tá bom? Desde já, que Deus te abençoe. Maravilha, Edson, que bom receber você aqui, e a gente fica feliz demais, até porque a gente dá oportunidade aos mais famosos e também aos que estão iniciando. Não que você seja um iniciante, você que tem uma história muito bacana, a gente já acompanha há um bom tempo, e a gente está muito feliz em trazê-lo ao nosso podcast. Agradecer os nossos amigos que estão aí. Por gentileza, joguem nos grupos. Vamos botar esse podcast para andar. Eu sei que a volta é mais lenta, mas vai ser muito bacana, vai repercutir bastante. O Edson tem um fã-clube muito grande. Tem muita gente que gosta do Edson. Tem muita gente que acompanha o nosso canal. Nós já conseguimos... Deixa eu dar uma olhadinha aqui, para não falar exatamente as coisas erradas. Deixa eu ver quantos seguidores, quantos inscritos a gente já tem no nosso canal, TV Chico Cobra d'Água. É um canal muito simples, um canal que representa o Nordeste, é um canal que está aqui para divulgar os artistas que estão começando. O nosso canal, ele é muito simples, ele apresenta pescaria, apresenta partida de futebol, a gente vai à vaquejada, feira de animais, a gente pesca, a gente vai aos currais, aos chiqueiros, a gente coloca tudo que é de bom do Nordeste. Nós viralizamos a cultura da rapadura o ano passado, nós postamos bastante no nosso canal, tudo isso é Nordeste. E lógico, festa, forró, piseiro é o que a gente faz aqui no nosso canal também. E Edson Cantor, Edson Vieira, ele usa hoje como Edson Vieira, mas nós conhecemos como Edson Cantor. Ele tem uma história muito bacana. Quem é Edson Vieira? De onde vem? Edson Vieira é um rapaz ali de Umari, cidade de Umari, que amo de verdade. Que surgiu há, eu posso dizer aí, uns 15 anos atrás, eu vou colocar aí mais ou menos, quando eu comecei a cantar em esquininha com amigos, tocar violão, essas coisas e tal. E começou a surgir as oportunidades. Edson Vieira é um cara trabalhador, batalhador, que sempre vem
tentando conseguir seus objetivos, um pouco durão, um pouco ainda ignorante, assim, às vezes, mas é um cara bem legal, um cara bem simples e um cara de bom coração e que tem a humildade grande. Assim, não é bom a gente dizer que tem a humildade e simplicidade, mas eu me considero um cara simples e humilde, Chico. Coisa boa, maravilha. E a humildade é ela quem leva as pessoas para frente, né? A humildade, ela representa quem é você. Uma pessoa sem humildade, ela não é nada. Principalmente nesse mundo, né, artístico da música, onde a gente vê as pessoas postando nas redes sociais tudo de muito simples e, às vezes, quando a gente chega pessoalmente, é totalmente diferente. A arrogância e etc e tal. E a humildade faz isso, faz com que as pessoas façam mais sucesso. Edson, e quando começou a sua vontade pela música? Com quantos anos você começou? Chico, assim, lá na minha casa, na minha família, tem a parte dos meus avós. O meu avô era metido a pandeirista, Zé Vieira. A minha avó tinha uma tonalidade legal. Até minha mãe, ela canta também, só que é meio envergonhada, né? Aí começou a surgir e eu via os artistas que no passado, os artistas que eu era bem assim, como é que eu posso dizer? Bem atrás de conhecer pessoalmente, era Calcinha Preta no tempo, bem antigo demais. Aí eu comecei esse negócio de querer cantar e a galera dizia, rapaz, tu é legal, tu canta afinado. E comecei. Aí, na minha cidade, o Mari, tinha uma rádio chamada Cristo Rei FM. Era 98 FM no tempo lá, Cristo Rei. E abriram um concurso lá, sabe? Pra quem cantasse melhor, um concurso. E eu ganhei esse concurso cantando aquela música O Pau Quebrou na Rua do Meio. Ganhei R$5 nesse tempo. Aí pronto, daí R$5 naquele tempo era muita coisa. Aí daí foi surgindo, aparecendo as oportunidades e eu também correndo atrás. E estamos aí na luta até hoje. Maravilha, coisa boa. Edson, e a sua primeira experiência com o público, como foi? E aonde foi? Você cantou para o povo. Para o povo, Chico. Foi na Bambas do Samba. Bambas do Samba e Umari. Lá em Umari tem uma banda de pagode chamada Bambas do Samba. Que ano era esse? Eu não estou muito lembrado, mas eu acho que era no ano... Gabriel, me recorda aí. Tu acha que... 2006 e 2007, por aí. Bambas do Samba, eu cantava swingueiro, cantando em cima do palco. Só que assim, eu sempre fui um cara que nunca tive vergonha de nada, sabe? E a experiência foi muito bacana, que no tempo a gente tava cantando umas músicas de swingueira mesmo naquele tempo, e a galera cantava junto, só que não era lá essas coisas. Eu não sabia nem o que era cantar direito nesse tempo. A experiência bem bacana. E quantos anos você tinha aí? Eu acho que nesse tempo aí eu tinha uns... Quantos? 2006, você... eu acho... Você tem quantos hoje? Eu tenho 35 anos. Ah, tem 35 anos. Menino. 17 para 18 anos, eu era ainda... Um donzelão. Um donzelo ainda do tempo. Falar em donzelo, lá no Mari tem um grupo de WhatsApp que é só os donzelos. Só os donzelos. Se botar uma mulher no grupo, se falar de mulher no grupo, ele sai do grupo. É só cachaça o negócio deles. Meu Deus do céu. Sim, sem a experiência nessa banda, como era o nome da banda? A banda era Bambas do Samba. Bambas do Samba. Bambas do Samba. A experiência era assim, marcava um ensaio hoje, não via ninguém, aí no outro dia vinha e era aquele labacé e foi dando certo. Só que muitos não se interessaram, saíram, foram embora e o meu sonho sempre foi esse. Eu ingressei em procurar outras oportunidades fora, né? Maravilha. Aí dos Bambas do Samba, foi pra onde? Dos Bambas do Samba eu fui pra Maria Bonita, que é um grupo de chachado que tem lá em Umari, muito, muito organizado. Maria Bonita? É, grupo Maria Bonita, muito organizado, uma associação que tem lá. E eu participei, se eu não me engano, em 2012, eu entrei lá em 2012, foi. E passei até a época de entrar no Forró na Moda, que foi daqui do Iraúna. Acho que eu passei uns 3 a 4 anos lá no Chachado. No Chachado, cantando só música autêntica. Música de Chachado? Era música de Luiz Gonzaga, essas músicas que relembram Lampião, que relembram o Chachado. Ah, entendi. Foi boa a experiência lá, Edson? Boa experiência demais, porque foi onde eu aprendi, eu sei praticamente quase todas as músicas de Luiz Gonzaga. Quase todas essas músicas, Luiz Gonzaga, Fala Mansa, Flávio José, eu peguei uma experiência muito grande, porque, como eu falo, o Chachado autêntico só tocava essas músicas, tinha um pezinho de serra e eu me especializei muito nessas músicas assim, antigas, né? Que eu posso dizer antigas. Maravilha. E Gonzagão é quem representa o nosso rei. Forró, foi quem deu início a isso tudo.
conhecido como o Rei do Baião, Rei do Baião. Deixou esse forró que vem se modernizando a cada momento, né, Edson? A cada ano você tem uma nova experiência, o forró vai mudando, vai entrando alguma coisa no forró e sempre lembra Luiz Gonzaga. Foi quem deu início a isso tudo, né? Verdade. E você conhece muita coisa Luiz Gonzaga, né? Muita música Luiz Gonzaga. Qual é que você mais gosta dele? Eu gosto de cantar Asa Branca, que tem Luiz Gonzaga. É um hino nordestino. É, a Luiz Gonzaga, e também tem a Morte do Vaqueiro. É triste, numa, né? Numa Tarde Bem Tristonha, é uma música muito linda aquela música. A Lamúria Terrível, Ave Maria. Edson, aí desse Chachado você veio pra banda? Do Chachado eu montei uma banda Paredões no Forró, do Chachado. Paredões do Forró, isso que ano? Paredões no Forró. Entrou aí mais ou menos em 2013 pra 2014, né? Aí a sede da banda era em Triunfo, Paraíba. E era aquele jeito, sem divulgação, sem muito conhecimento, a gente apanhava muito, sabe? E pessoal de longe, uns dava pra vir ensaiar, outros vinha no dia tocar, não vinha, aí fui perdendo o gosto. A banda era sua? Era minha, a banda era minha. Aí findei acabando com a banda, né? Acabei com a banda e fiquei parado até, e era com a banda, Paredões, e tocando ainda no Chachado, não tinha saído ainda não, fazia... Ficou no Lá e Lô. Isso, Lá e Lô, era Lá e Cá, né? Aí esse, no Paredões... Era Paredões no Forró. Paredões no Forró. Era. A banda era sua? Era minha, eu levava um estilo muito parecido com o Zé Cantor no tempo. Gostava muito. E aquela, a música da Barata, Casa Barata, mais ou menos que ele cantou, até teve um programa que o Zé Cantor cantou, Eu descobri que mulher gosta de carinho, carro carinho. Era massa naquele tempo. Ei, Edson, a banda era sua? Era a banda mas minha. Mas você é natural de Umari. Eu sou natural de Umari, Mas por que você botou a banda em Triunfo? Porque tinha mais musicalidade pro lado de Triunfo, entendeu? Ah, entendi. Aí eu tinha um amigo lá, aí eu disse, rapaz, vamos fazer o seguinte, vamos levar a banda pra Triunfo, como os músicos é daí. Juan tocava comigo. Pois eu vou chegar nesse assunto aí. Pronto, ele tocava comigo. Ele tocou nessa banda? Tocava comigo. Doido de pedra, mas tocava comigo. Assim, mas gente boa. Deu um trabalho lá, amuado, não? Não, ele era comportado, só que ele queria as coisas do jeito dele, sabe? Ele era namorador igual ele é no bonde, não. Lá ele não pode ver um rapaz solteiro. Ixi Maria, então ele queima, né? Brincadeira, Juan, brincadeira, um grande amigo nosso. Irmão, gente boa demais. Aí a Paredões no Forró não foi uma experiência muito bacana, não, né? Não foi, Edson? Não, porque era só fumo por cima de fumo. Era... Nós vinha até conversando hoje, nós tocamos uma festa no clube, em Triunfo. Certo. Aí... No final de tudo, não tinha dinheiro para pagar os músicos, só tinha dinheiro para pagar a polícia e o som. A polícia que tem, né? Que tem que abrir o alvará. A polícia tem que ter. Dinheiro. Aí, ou tinha que pagar a polícia e o som, aí eu chegava pros caras e dizia, olha galera, infelizmente hoje não deu certo, aí uns chiavam, outros não, e assim a gente ia levando. Levando a vida. E aí assim, aí eu comecei uma parceria com Alan, ele hoje trabalha na internet. É? Alan, de lá de Triunfo. A mãe dele fazia uns almoços e umas jantas que não tem brincadeira, não. É coisa chique. Coisa chique. Só que era só despesa, Chico. Ah, meu Deus. Só tinha despesa. Até um patrocínio pra ganhar de R$50 e quem ia patrocinar ficava botando banca. Quando chegava no dia não dava, e quando dava, só dava daquela vez e tchau. Era complicado. Eu acho que você sabe mais ou menos como é o começo. Como a gente costuma falar, né? Era surrado. Tu é doido, era pia por cima de pia. Aí não foi bacana não, no Paredões no Forró, não, você disse, não. Não, por aqui chega. Eu fiquei só na Maria Bonita mesmo, que a Maria Bonita, ela anda... Chachado. O Chachado anda muito pra fora, sabe? Eu cheguei pra... Percorre as festas tradicionais isso, do Brasil. Isso, e tinha os festivais folclórico, que chegou aí para Paraná, no Rio Grande do Sul, chegou aí para São Paulo, chegou Fortaleza, Paraíba, Rio Grande do Norte, chegou para muitos cantos e eu ia junto, né? A galera gostava do cantado do Edson Vieira, do canto do Edson Vieira, e eu ia com eles, ganhei muita experiência também lá. Os chachados dessa região aqui do Sertão da Paraíba, do Cariri Cearense, do Oeste do Rio Grande do Norte, são muito famosos por aí, né, Edson? Justamente, tem um aqui de... Major Salles, que era... Festa grande, é no mês de abril, né? Cai muito... no sábado de Aleluia Final, é coisa linda. Esse coisa ano linda. Eu participei lá. Muito, muito top, top mesmo. Aí você ficou no Chachado, o Chachado foi até quando? Eu fiquei no Chachado até 2015. Eu acho que até junho, mais ou menos 2015. Aí eu disse assim, rapaz, chegou a hora. Eu já tava com mais ou menos 28 anos, nessa faixa aí já.
27 para 28. Aí eu teve uma festa em Umari e eu participei com Dorival Dantas nessa festa, né? Dorival, ele lhe chamou para cantar lá? Eu pedi a oportunidade, né? Aí ele deu a oportunidade e eu participei daquela música Você Não Vale Nada, Mas Eu Gosto de Você. Sucesso. Né? E participei com ele. Aí, quando terminou da participação, ele disse assim: rapaz, dê valor aqui o artista de vocês, porque o artista é bom. Você tem futuro, de jeito. Eu ainda lembro como hoje. Aí, beleza. Aí eu desci do palco, aí foi passando os dias, aí eu dizia assim: mas, rapaz, o cara fala que eu sou bom, que dá certo e tudo, mas não aparece uma banda. Que eu pensei que era assim. Que as bandas vinham, porque eu participei, a banda já viu uma banda e já vinha atrás de mim. Geralmente é assim, né? Quando uma banda se interessa por um artista, aí beleza. E nada, aí eu comecei a viajar, a vir festas pra esse lado da Paraíba, sabe? Aí eu disse, chamei até um amigo meu, Alisson, o nome dele, amigo e primo. Chamei ele pra ir pra uma festa, aí vim pra uma festa no Poço Zé de Moura, que tava tocando forró de bole-bole. Aí eu pedi uma participação, cantei o Rei do Baralho, aí a mesma coisa, o Dudu disse: rapaz, você canta bem, legal, pronto, tchau. Aí vinha pra casa, aí eu disse, Alisson, eu chamava até de Negão, eu disse: Negão, eu vou no Iraúna, eu vou atrás de uma oportunidade lá. Aí vim atrás do pessoal do Forró na Moda, que era Estrelar, não sei se você lembra. É Gugu, é? De Gugu. Gugu, é. Gente boa. Gente boa, vim atrás, aí... É assim... Tomara que ela não leve a mal, mas não partiu da parte dela, da dona, né? Que era Gugu e a mulher, né? Cleilda. Aí eu cheguei mais Alisson, ela tem até uma loja de roupa, né? Tem uma empresária na cidade de Uiraúna. Aí eu cheguei pra ela, eu cheguei lá, procurei a galera, quem era a dona da banda, o dono, aí me indicaram, eu cheguei lá. Aí eu cheguei pra ela, me identifiquei, disse tal e tal, que cantava, mas queria uma oportunidade, nunca tive oportunidade em banda assim. Aí ela disse, rapaz, me desculpa, mas pra tomar a vaga da minha cantora aqui, não tem não. Era a Evelyn Paloma, a cantora dela, não sei se você conhece. De Pau dos Ferros, eu acho que a Evelyn, né? Evelyn, a Loura. É de Pau dos Ferros, eu acho que seja a mesma. É de Pau dos Ferros. É. Eu acho que ela foi até back da Colo de Menina. Eu acho que já foi também. É de Pau dos Ferros, sim, conheço. Canta aí, muito. Canta demais. Aí eu disse, mas homem, que é isso, homem? Eu quero só uma música, de jeito que eu tô lhe contando. Aí, não, não dá certo não. Falou de novo, repetiu de novo. Pra tomar a vaga da minha cantora não tem não, só quero ela tal e tal. Aí quando eu dei as costas, aí ela, parece que ela teve pena. Teve dó de mim. Do Mago Véi. Aí disse, vem aqui. Aí disse, presta atenção. Eu vou colocar você pra cantar uma música. Porque tem cantor fominha, né? Canta uma música e quer cantar mais, né? Tu é doido. Eu vou colocar você pra cantar uma música, você vem tal dia pra cantar uma música. Oxe, então eu fiquei alegre demais, eu disse, beleza. Chico, quando foi com uma semana, eu era o cantor de frente. A galera só queria eu. E a menina começou a ficar com ciúmes, sabe? A cantora começou a ficar com ciúmes. Mais homem. Mas aí deu certo, aí eu era o cantor de frente, aí comecei a ganhar o cachê. Fui com cachê. Isso era o quê? 2015? 2015. Foi, passei 7 meses, aí quando foi... Pronto, passei 7 meses lá no Forró na Moda. Como foi lá a experiência? Foi boa? Foi bom, a galera muito boa. Gugu é muito gente tu boa. Tu é doido, a galera. Dele, o Lucas, filho da Cleilda e Gugu, é um cantor maravilhoso, gente. Justamente. Muito boa. Aí assim, eu conto assim porque não me conhecia, não sabia quem era. Você chegou logo pedindo oportunidade, quero cantar na sua, né, banda. Aí, ela disse, pra tomar a vaga da minha cantora? Toma não. Pra lá. Aí eu achei rebaixado, sabe? Mas eu digo, não, eu vou mostrar a ela que vai dar certo. E Deus tocou e deu certo. Mas, pessoal, muita gente boa, sabe? Gente boa mesmo, não faltava nada. O que eu precisasse era só falar com eles. Ganhava patrocínios aqui na cidade de Uiraúna. Aí, beleza. Aí chegou o dia, a vez do bole-bole. Você passou quantos anos lá no Forró? Forró na Moda era o nome da banda? Passei 7 meses. Forró na Moda, 7 meses. Certo. Eu ganhava por festa, lá eu ganhava o cachê por festa. Tocou, recebeu? Era, tocou, não recebia. Tocou, manga. Manga. É de jeito, a vida de música é de jeito. É desse jeito. Quem ganha por festa é assim, quem ganha. Se for por festa, quanto mais tocar, melhor. Agora tem um porém. Geralmente é assim, quando a banda não tá no auge, que toca por festa, tem 5 festas num mês. O meu cai 3-4. Cai 3-4, aí você tem só aquele. O cantor, eu ganhava 150 por festa. Agora, se fosse 20 festas, aí já chamavam pra fazer um contrato.
pra ganhar por mês, porque dá mais lucro pra banda, né? Claro. Aí, mas lá era assim, lá tocava, nós tinha mais ou menos umas 6-5 festas por mês, logo no começo, né? No começo de tudo. Tocou, era dinheiro na mão. Chama. Aí era bom demais. É, e era o meu primeiro salário, assim, eu considerava como salário. Eu dei, rapaz, eu nunca ganhei isso aqui, sabe? Assim, eu ganhava na Maria Bonita, mas só que numa banda, eu digo, rapaz, numa banda, macho, hoje eu tenho... Realizando sonho. Querendo espaço. Justamente. Porque... Que o povo aplaudisse, que o povo conhecesse o seu trabalho. Justamente. Né? Aí, pra mim, me orgulhei muito daquilo ali, achei legal e foi até o dia que deu. Quer dizer que o forró na moda foi uma moda pra você? Forró na moda. Eu até, conversando com o Gugu, eu disse, Gugu, macho, o meu estilo é um pouco forrozeiro. Vamos mudar o estilo da banda? Vamos botar aqui moda forrozeira? Porque forró na moda, né? Aí ele concordou e deu certo. Aí a gente gravou... Eu cheguei ainda a gravar, se eu não me engano, 3 CDs com ele. Foi 3 CDs. Forró na moda, uns forró bem forrozeiro mesmo. Maravilha. 2015 foi só alegria. Foi só alegria no só começo de 2015. Foi. Aí como foi a sua chegada? Foi do forró na moda para o... Para o forró do Bole Bole. Forró do Bole Bole. Deixa eu explicar para o povo do Brasil, para você que não conhece, o forró do Bole Bole, uma banda de Uiraúna, na Paraíba, no sertão, divisa com os três estados, Rio Grande do Norte, Ceará e Paraíba. O Rio Grande do Norte fica no oeste do Rio Grande do Norte. O Ceará, Cariri, né, a sua região Vale do Salgado. É, Cariri Vale, né? E a Paraíba, o sertão da Paraíba. Essa banda forró do Bole Bole, ela tocou nessas três regiões. Três regiões. Ela fez muito sucesso no sertão da Paraíba. Justamente. Tocou muito na região oeste do Rio Grande do Norte. Aí, do forró na moda, você... Como foi a chegada no forró do Bole Bole? Eu recebi uma ligação, né? Quem foi que ligou? Foi uma ligação, Neném que me ligou. Aí, presta atenção, eu já tinha crescido, eu já tinha... Já tava com legal, já cantor. Eu digo, menina, aí quando o forró do Bole Bole ligou pra mim... Pra mim, nesse tempo, o forró do Bole Bole era como se fosse um colo de menina. Era uma banda nova que tava... Uma banda nova que tava chamando a atenção, exatamente, sabe? Um colo de menina, mulher chorona. Só que de cara, eu pensei que o forró do Bole Bole no tempo já era da empresa, da BCM, sabe? Aí, quando o Neném me ligou, eu digo, eita, macho, o forró do Bole Bole me ligou e, menino, o negócio tá bom. Aí eu comecei assim, aí disse, Edson, macho, é porque assim, a gente tá com um cantor aqui que vai sair e a gente queria saber se você poderia vir pra cá, tocar aqui com a gente. Aí, Chico, eu sou do tipo do cabo assim, eu sou muito amoroso. Eu não tinha muita experiência. E pra mim, se eu saísse lá do forró na moda, eu tava fazendo covardia com eles. Tava traindo eles. Justamente, tava traindo. Porque nunca tinha acontecido isso comigo. Ao sair da Maria Bonita, a galera me dava conselho. Olha, Edson, vá, que é isso que você quer. Aqui a gente pode arrumar outra pessoa e dar certo. Mas aí você vai crescer. Aí como eu arrumei essa... Eu vim atrás da mulher, sabe? A mulher deu a oportunidade. Aí eu recebi uma ligação, eu fiquei naquele pé e outro. Eu digo, meu Deus do céu. Aí o Neném, quando o Neném ligou, ele disse, Edson, macho, é o seguinte, tal, o cantor tá saindo aqui e a gente queria saber se você poderia vir. Aí eu disse, eu posso. Eu vou por R$3.000 pra cantar aí. Isso, aí, você pediu três mil por mês? Eu já pedi de cara, assim, por mês, né? Aí ele disse, vixe Maria, nem um cantor aqui tá ganhando isso aí. Aí eu disse, não, pois assim não dá não pra mim, não. Mas só que era assim, não dá pra mim, mas era pra eu ter dito, não, pô, eu vou, não precisa pagar os 3 mil, não. Como é que é? Aí eu fiquei segurando. Aí ele disse assim, dá pra você vir pro X? Aí eu disse, macho, eu vou ser bem sincero aqui. Eu vou pensar muito, porque eu, ao sair daqui, eu vou fazer covardia com o pessoal me dá atenção aqui, eu tenho o que eu quero. Só que tem uns amigos que incentivam e tem uns amigos que botam pra trás. Quando eu cheguei pra alguns amigos que eu conheço, eles disseram, Edson, vá. Vá porque a oportunidade é boa, mas a banda é mais conhecida, toca mais, tal e tal. E Chico, quando eu entrei no Bole Bole, sem mentira nenhuma, depois Dudu vai assistir esse podcast, eu sei que ele vai assistir, o Bole Bole só tinha 5-6 festas por mês. E quando eu entrei, que a gente começou a trabalhar, a gravar CD, a gente pulou de 6 para 15. A gente não, eles pulou de 6 para 15 comigo, sabe? Por conta assim, negócio novo, a galera... Eita, macho, aí o cantor, aí, macho, o bicho é... Eu via que a galera dizia isso, sabe? Chamou a atenção. Chamou a atenção. E, pronto, abriu as portas pra mim. Dali eu já cheguei na minha cidade como famoso, sabe? Eu chegava na minha cidade, era famoso. Aí comprei um carro pra mim. Não nos primeiros meses, né? Que eu entrei em 2015.
de dezembro de 2015 para entrar 2016. Foi nessa faixa aí. Aí já teria um carro para mim, já chegava em casa de carro, a moto já ficou de lado. E comecei a pegar uma experiência legal lá no Bole-Bole. Isso era o que ano? E 2015 para entrar 2016. Era transição de 15 para 16. Isso. Aí quando você chegou no Bole-Bole, você já chegou e disse, não, aqui... A banda de experiência foi o Forró na Moda. Foi o Forró na Moda. Já peguei a experiência que eu queria, agora eu sei por onde ir. Aí chegou no Bole-Bole, pediu 3 mil. Foi, aí não deu certo, aí eles botaram X. Edson, dá pra vir pro X aqui, porque com mês, aí eu digo, não vou perder não, oportunidade não. Porque é daquele jeito, Chico. Eu vou, eu não vou. Rapaz, se eu for, será se é bom? Infelizmente é desse jeito, quando você pega uma oportunidade. E às vezes não é do jeito que a gente pensa. Às vezes podia ser ruim, mas também poderia ser bom, né? Poderia ser muito, né? Bom. Como foi bom. Mas aí, infelizmente, ninguém não sabe. Eu não conhecia a galera, eles não me conheciam. Mas, graças a Deus, foi legal. Foi legal. Aí, como foi? A sua chegada no Bole-Bole, tocavam 4, 5, 6 shows por mês. Subiu para 15 festas. 15 festas 15 por festas. Mês. 15 festas. Alguns contratos, outros portaria, que eles os caras muito, muito competentes. Eles procuravam festa mesmo para... E a gente começou a tocar, começou a pegar um público legal até o dia da BCM chegar. A BCM chegou em que ano? Acho que foi 2016. 2016, né? 2016 foi. Edson, e a banda começou a fazer 15 shows por mês, aí você continuou ganhando a mesma coisa? Eu continuei, aumentaram, foi para 2x, né, como diz a história. E eu comecei a ter uma porcentagem na banda de 10% depois das despesas. Já começou a ser sócio? Comecei a ser sócio. Mas aí eu não entendia muito, eu não tinha muita experiência, eu não sabia, eu dizia, quando é que eu vou ganhar esse negócio? Eu ficar só pra mim, né? Quando é que eu vou ganhar? Porque eu tenho 10% daqui da banda, mas eu não sabia como era, sabe? Eu não entendia. Mas aí hoje eu entendo, e chegou um certo tempo lá que eu entendia, que era depois que tivesse pagar as despesas, tal e tal. Vixe. Que sobrasse X, aí ia ver os 10%, porque... Não era 10ão do que apurasse, era não. Se fosse, era bom. Vixe, demais. Ixi, assim foi pra lascar você. Eu acho que o Chico, quando entrou a BCM, acho que o Chico tem uma porcentagem também, não tinha? Nunca ganhei um real do Bole-Bole. Pronto, justamente porque a gente não sabia, eu não sabia como era, não entendia. Eu nunca ganhei um real. O Bole-Bole só me deu, foi mole-mole. Mole-mole? Dedo mole. Ai, mas é eu isso nunca mesmo. Ganhei, não tenho nada quanto a isso, não há problema nenhum. Mas eu nunca ganhei um real do Forró do Bole-Bole. Nunca ninguém me deu um real do Forró do Bole-Bole, a não ser de festas que eu cheguei a vender. A vender, sim. Eu vendi show, sim, do Forró do Bole-Bole, mas nunca sentei numa reunião, nunca tive... Eu mesmo... Eu fiz um trabalho voluntário. Eu não ganhei nem um real. Eu sei. Você só é sócio, sócio de alguma coisa quando você ganha, quando você sabe o que você vai ganhar, o que você vai perder. Eu sei, justamente. Você já entra numa sociedade... sabendo o que vai ganhar. Né? Justamente. E quanto é que você vai investir? Eu nunca participei de uma reunião do Bole-Bole, nunca. O que eu fiz realmente foi tentando vender shows para ganhar a minha porcentagem dos shows que dos eu vendia. Shows que vendia. Mas eu vendi um show do Forró do Bole-Bole, sim. E com a chegada da BCM, você já tomou outro corpo, né? E já tomei outro corpo, já fiquei. Já pediu outro cachê. Não, eu nunca cheguei a pedir mais cachê. Eu nunca cheguei, eu sempre fui de jeito, Chico. Se desse pra mim, dava. Se não desse, beleza, galera, da próxima dá certo. Nunca cheguei. E sobre os 10%, chegou uma vez, ou foi duas vezes, que eu recebi. Não foi muita coisa não, mas eu recebi ainda uma coisinha da porcentagem, sabe? Mas não foi, era pouquinha coisa. Recebeu um pirãozinho. Era, dava, eu digo, rapaz, hoje foi bom. Aí a chegada da BCM... Já foi um negócio mais bacana, sabe? Deu mais suporte ao artista. Deu mais um tchan, como diz, né? Bum! Justamente. Foi um bum valendo mesmo. Que, aí chegou a música Deixa Rolar, que certo. A gente não acreditava. Eu disse, Dudu, macho, pelo amor de Deus, que música é essa, macho? Vai botar essa música no repertório, ninguém acreditava. Aí vamos trabalhar a música. Aí gravamos a música, aí pedimos a participação de Arivan, ele participou. E deu um estouro legal, um estouro bem bacana. Aí chegou a parte de organização do Edson Vieira, do Edson Cantor no tempo, né? O ABCM começou a investir legal, eu comecei a participar de clipes, de entrevistas, de festas, sabe? Eu comecei, até fui com você, se eu não me engano, foi aonde, Chico, que eu fui participar com o Bando do Brasil, foi... Tinha Mombasa. Não, rapaz. Eu lembro de um show que eu fui até contigo, macho.
Rapaz, a gente foi tanta festa, né? Foi, mas eu lembro de uma que você... Foi só eu e você... Não, eu e você era Ivan, se eu não me engano. Que a gente ficou hospedado. Eu, uma cidade aqui do Ceará, que o bonde do Brasil ia tocar lá. Se eu não me engano, era bonde Junho de Viana também, no tempo. Eu sei que eu participei com o bonde do Brasil. Era até a formação antiga que estava. Sei, eu não lembro, não. Confesso a você que eu não lembro, mas... Existiu muita divulgação. Muita, hoje o trabalho teve divulgação. Foi muito grande. É, eu sempre divulguei muitos artistas, inclusive o Boli Boli, naquele momento eu fiz parte da divulgação. E a música estourou, né? Só para o pessoal lembrar o refrãozinho aqui. Pra que parar o que tá bom? Amanheceu, deixar rolar. Essa música aí todo mundo botou nos repertórios. Todo mundo botou no repertório. Todo mundo botou no repertório e fez um sucesso. E como foi a sua reação? Parece que era a sua primeira música, né? De acontecer. Era a primeira música. Chico, as coisas são assim. É, de tanto você pedir a Deus, quando acontece, você já tem apanhado tanto que nem... Não é que não ligue muito. Você já ficou dormente daquilo ali, sabe? Você pede, apanha e não é hoje e tal. E eu digo, meu Deus do céu. Aí pronto, quando chegou, aí eu dizia até assim, Dudu, macho, a música tá estourada, macho. A galera tudo dizendo que nós estamos estourados. E aí? Eu não tô vendo isso, não. Porque... Não tô vendo nada. Não, não tá rendendo nada para mim, não. Mas não era sobre dinheiro, não. Era sobre, tipo, a galera tirar foto, essas coisas, sabe? Aí disse, é, macho, eu passei uma experiência no colo de menina que eu chegava pra Erivan e perguntava assim, Erivan, nós com estrutura massa e tal. Aí eu chegava, Erivan, mas quando é que nós estamos estourados? Quando é que nós estamos estourados? Aí ele disse, é, Dudu, mas... Vai chegar o dia de nós tiver estourado. Quando chegar o dia, eu lhe mostro como é. Aí eu digo, sim, mas e aí? Ele disse, aí o dia que nós tiver estourado, eu vou lhe mostrar também. A mesma coisa que a Erivan me mostrou. Aí, beleza, passou de sentido. Aí nós chegamos numa festa no Piauí. Eu não pude mais descer do ônibus. A galera não deixava. Chegando pra ver o cantor. Justamente. Aí ele chegou e disse, agora nós estamos estourados. Agora nós estouramos. É. Do mesmo jeito que aconteceu com ele lá em Colo de Menina, que ele disse, olha, chegou um tempo que a gente não descia mais do ônibus porque a galera não deixava. Aí eu disse, ah, Dudu. Mas é como eu disse, de tanto apanhar, não tinha mais aquele gosto, porque assim, eu queria um negócio agora. Aconteceu agora, eu acho que o gosto é diferente, não é, Chico? Eu vejo assim. Mas beleza, show de bola. Aí foi pro Piauí, foi um estouro o show lá. Estouro, massa demais. Piauí, Maranhão, aonde chegava a galera... Só coisa boa. Vou dar uma seguradinha aí, enquanto a gente manda aqui alô para os nossos amigos que apoiam a gente. Ó, Cachaça Caranguejo tá aqui comigo aqui. Olha aqui a Cachaça Caranguejo aqui, ó, na mesa. Aproveitar aqui e mandar um grande... Ó, que coisa linda, Cachaça Caranguejo, essa aqui é a ouro. Maravilhosa Cachaça Caranguejo, nossa... patrocinadora, está em todos os nossos eventos. Olha aí essa latinha aqui, 75 anos, Cachaça Caranguejo. Meu grande amigo Adalberto, meu amigo Eugênio, Lula, toda a galera que nos dá o suporte, Cachaça Caranguejo. Se há outra que chegue perto da Cachaça Caranguejo, mas fica atrás. A melhor e primeiro lugar é essa aqui, ó, Cachaça Caranguejo. O resto... Ah, é bicadinha, não é cachaça. Cachaça é caranguejo. Nas comemorações, nas festas, nos encontros, no nosso podcast tem caranguejo. Ah, caranguejo, mas você é boa. Você é uma delícia, caranguejo. É, mandar um grande abraço, além da Cachaça Caranguejo, agradecer também a Manteigas de Palma Tainá. Eu sabia que eu estava esquecendo alguma coisa. A minha manteiga de Palma Tainá, que eu esqueci em casa hoje. Eu esqueci a manteiga de Palma Tainá, rapaz. Mas no próximo eu vou trazer para mostrar para vocês aqui a Manteiga de Palma Tainá. Mas não se preocupe, dá uma procurada aí no Instagram. É, Manteiga de Palma Tainá é 0% lactose. Ah, é? Que marca linda. É, a Manteiga de Palma Tainá é uma delícia. Meu amigo Lourinho, um grande abraço para você e a todos da Manteiga de Palma Tainá. A família está crescendo, depois eu vou falar para vocês sobre isso. Restaurante China Mania, meu amigo Adriano, um abraço. Santa Terezinha, um abraço para você de Santa Terezinha. Amanhã eu vou estar aí com o Bonde do Brasil. É, vai ser muito bacana, festa de emancipação política da cidade de Santa Terezinha. Estarei aí, meu amigo Adriano, você que é filho dessa cidade maravilhosa. Estaremos aí amanhã. Restaurante China Mania. Um abraço, meu amigo Valdinei, que aniversariou essa semana. Meu amigo Valdinei, parabéns. Um abraço, Amanda, Fia, Chico, Vilma, Dona Nicinha, minha padroeira.
Gente boa, minha amiga querida, dona Nicinha, um abraço. Restaurante China Mania, arte de comer bem. Já foi lá no China, não já? Top, top de verdade. O melhor sushi que existe no é Brasil. Gostoso, China Mania top. O salgado que você comeu há pouco tempo é da Una Salgados. Una Salgados, bom, hein? Meu amigo Hugo, Una Salgados em Uiraúna, é o melhor salgado da cidade. Todo mundo fala, quando fala em salgado, lembra logo de Una Salgados. Para o seu aniversário, a comemoração de uma empresa, para o lanche do seu filho que vai para a escola. É aberto o dia todo na cidade de Uiraúna, no centro da cidade, ao lado do Lojão Rio do Peixe. Show de bola. O Una Salgados é nosso patrocinador, o Lojão não. É só perto, né? É só vizinho. Mas Barra da Sede. Mas o Lojão pode, né? Pode também patrocinar? Pode ser o nosso patrocinador. Agradecer meu amigo Evaldo, a galera da TV Interativa. Conheçam o trabalho da TV Interativa, que é muito interessante, é muito bacana. Evaldo faz coberturas em toda a região oeste do Rio Grande do Norte, na Paraíba e no Ceará. TV Interativa é show de bola. Um abraço, meu amigo Evaldo Montes. Agradecer também, rapaz, e mandar um abraço para toda a moçada aí da JRT Produtora, meu amigo Tairone. Muito obrigado pelo suporte que você sempre nos deu. E tamo junto, meu irmão. Já a gente volta a fazer alguns podcasts por aí também. Agradecer meu design preferido. Você sabe quem é o meu design preferido, né? É o mesmo ainda? É o mesmo que o seu? Darson? Darson Design, eita, o galego Darson. Do Zóio Azul, o homem que tem raiva de cachaça. A única que ele não tem raiva é a cachaça caranguejo. Tá certo. Das outras ele não quer nem saber. Show de bailar. Darson Design é o nome dele. Agora aí... Comunicação ele... visual. É gente boa, viu? Gente boa. Melhor mesmo é a onça que não comeu ele ainda. Um abraço a todos, muito obrigado. Quem quiser patrocinar esse podcast, pode ficar à vontade, estamos à disposição. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um grande abraço para a galera do Açaí Mix Brasil, em Cajazeiras, na Engenheiro Carlos Pires de Sá, Armazém do Açaí, meu amigo Felipe Rodrigues, meu amigo Edson, conheçam o Armazém do Açaí e o Açaí Mix Brasil, uma delícia. Edson, tem alô para a galera. Bora. Tem alô para a galera. Olha, sim, aí, quem senhor. Tá conectado? Ô, turma boa, vocês que estão aqui no canal, eu vou fazer um pedido muito especial a vocês. Eu preciso muito que vocês se inscrevam no nosso canal. Dê o joinha aí, ó. Se inscrevam aí no nosso canal. Eu preciso que você se inscreva com a gente, tá bom? Dê essa moral pra gente. É muito importante que você curta, comente, que ative as notificações para saber quando a gente posta algo de novidade, tá bom? Se inscreva aí agora, você que tá assistindo. Se inscreva. Vai o joinha, eu preciso do like agora. Todo mundo dando like aí. Só tem 91... like? Não, não é bora, possível. Bora dar like aí, bora, galera. Bora todo mundo dando like aí pra espalhar esse negócio, ajudar o nosso negócio a ficar forte. Bora lá, galera. É muito interessante. E lá no meu Instagram tem uma caixinha de perguntas. Quem quiser fazer alguma pergunta pra Edson ou mandar um alô, um negócio, vá lá agora no Instagram, arroba Chico Cobra d'Água, tem uma caixinha de perguntas lá. Quem for lá agora, seguir a gente vai mandar aquilo alôzão, tá bom? Nós que eu falo aqui, nós do canal... Nós passamos de 51 mil inscritos. Para a gente é uma maravilha. Só coisa boa. Muito obrigado vocês que estão aqui se inscrevendo agora. Você que não é inscrito, se inscreva. Dê essa moral para a gente. Para a gente é muito importante. Tá bom? Edson, a semana passada eu ganhei 12 mil seguidores no meu Instagram. 12 mil? Viralizou um vídeo lá no meu Instagram. Eu postei naquele Reels, né? E nós já estamos chegando lá 900 mil visualizações em um vídeo só. Postei um vídeo do meu querido amigo Júnior Viana cantando lá a música Capitão de Areia e viralizou em todo o Brasil e eu ganhei numa semana 12 mil seguidores. E esse vídeo viralizou. Vou ter que viajar esse final de semana com ele novamente para a gente viralizar mais alguma coisa que é muito interessante. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, Edson. Quem já mandou o recado aqui, ó. Vivi Gonçalves, Fábio dos Golas. Quem você conhecer, vai mandando o seu recado. Beleza, beleza. Júnior Moral, é lá de Doutor Severiano. Júnior Moral, de Doutor Severiano. Gente boa. Gente boa. Ronald Gomes. Olha aí, chama. Tô aqui na espera, diretamente de Minas Gerais. Olha, sou aí, de Icó, Ceará. E aí? Show. Apaixonado por avião, Juazeiro do Norte, tá com a gente também. Francisco Alisson, grafite, deve ser um fã do grafite. Tava doido pra ver esse podcast com Edson Vieira. Olha aí. Olha aí, macho, a galera tava esperando. Francisco Alisson, grafite. Aí. O Iarles Henrique, tá dizendo aí, meu cantor. Cuida, meu cantor. Bora, Iarles, é gente boa aí, Iarles. Luan, tá aqui também. São Paulo, viu? Cícero Vaqueiro. Jaqueline Soares, sou fã. Desejo todo sucesso pra você, Edson Vieira. Obrigado, Jaqueline. Com certeza eu acho que Icozinho foi a região que ele mais se apresentou.
E Cozinho foi, a gente tocou muito em Cozinho lá, tanto no tempo do Bolo-Bolo. É, tanto do Bolo-Bolo como na versão do Edson Vieira. É, André Souza, você tem que conhecer uma fazenda de camarão para mostrar no seu canal. Ah, no caso, para mim, né? Bora lá, eu dou mal, falou um camarãozinho, ó, macho velho. É bom. Chama, camarãozinho, delícia, Maria, tu é doido, é, mano. Eu tava lá, conheço o Edson, gente boa, deve ter sido em alguma questão de show. João Carlos diz, grande Edson cantor, meu conterrâneo lá de Umari, Ceará. João Carlos aqui, irmão de Nahalang, é isso? Bora, eu tô passando aqui, mas bora, João Carlos, abraço, viu? Tamo junto. Darison Design mandou mensagem aqui, tá com a gente, viu? Libera aí uma pinga pra nós quando eu chegar aí, viu, Darison? Aquela cachaçinha lá que você gosta. Essa aqui, ele gosta da caranguejo. Show. É, o Júnior diz, esse cara eu conheço, tem o Maria, o Júnior. Júnior, abraço, Júnior. Bonifácio Divulgações, Rio de Janeiro, Bonifácio é gente boa. Show. Gente fina. É, de frente com Araújo. Ah, rapaz, eu conheci esse cara, eu estive numa turnê no Rio de Janeiro com o Júnior Viana, eu conheci o Araújo, ele tem um canal. Grande abraço pra você, meu amigo, de frente com Araújo. Chama... Océlio Amâncio dos Santos, bom demais, o forró desse cara, canta muito. O Océlio deve ser o nosso chefe de cozinha, o melhor chefe, melhor cozinheiro da região de Uiraúna. É lá da Arena Baleia, do meu amigo Júnior, meu amigo João de Bosco, Aldeci, Churrasqueiro. Um abraço para vocês aí, muito obrigado pela companhia. É, Pegada Safada Oficial, diz. Pegada Safada Oficial está de olho no programa com a gente, olha. É uma banda de forró aí, é? É, uma safadeza total, Pegada Safada. Show. Jocélio Soares Silva, de Triunfo, tá dizendo que... Bora, Jocélio. Você merece um legal. Show, tamo junto. É, o Júnior tá perguntando cadê o Papa Lagarta. Papa Lagarta vai estar comigo 18 e 19 de junho. Inclusive, mandar um grande abraço pra galera de Russas, no Ceará. No dia 18 de junho, estarei aí em Russas. Vou levar o Genival Papalagarta e Charles Itiringa em uma apresentação no Botequim, em Russas. 18 de junho, sábado, às 20 horas, no Botequim, a Comédia Selvagem. O show de humor mais concorrido do Brasil vai estar em Russas, 18 de junho. Dia 19, domingo, em Pau dos Ferros, no Salão Paroquial. Vai ter o nosso stand-up, viu, Edson? Vou apresentar o meu stand-up lá. Rapaz, eu já vi os seus programas, eu escuto seu programa aqui lá na Mais e você é muito comediante. Vamos apresentar o stand-up dia 19 de junho. Eu, Genival Papalagarta, Civila Nova, o Homem Leão, Pintado com Medo Machista, Rotando Quiabo, meu deputado da cachorrada. Vai estar comigo também o Irreverente, Lazinho do Rádio e o Dançador. Léo Bagaceira, vai ser demais o nosso stand-up juntamente com Charles Itiringa, 19 de junho em Pau dos Ferros, às 17 horas, 5 da tarde, no Salão Paroquial. E às 20 horas, nós estaremos em Patu, na churrascaria Vai Gordo, com a mesma equipe. Vai ser show demais. Um abraço, pessoal, de Pau dos Ferros, Patu e Russas. Carlos Monte, um abraço para você. Bonde do Brasil. Próxima semana, vamos apresentar a nova frente do Bonde do Brasil aqui no canal, viu? Terça-feira, próxima semana, Bonde do Brasil vai estar comigo. Fernandes, o nosso anfitrião, cantor que segura o Bonde do Brasil desde o início. E agora recebendo de volta, a volta do que nunca foi. Johnson Souza está de volta ao Bonde do Brasil. E duas novas garotas, virou mais uma vez um quarteto. Então, terça-feira, o Brasil irá conhecer a nova frente do Bonde do Brasil aqui comigo no podcast do Cobra d'Água. Vai ser show de bola. Sandra Alves diz, Edson, por que você saiu do grupo Viana? Depois ela responde isso aí, deixa eu chegar já. Ih, lá. Rapaz, já estão perguntando. Já, estão aqui querendo saber das coisas. Liseuda Moreira, eu conheço esse cara. Pra que parar o que tá bom? Amanhecer, deixa rolar. É uma frase, né? Chama. Carlos Monte de Chico, manda um alô pra mim. João Francisco de Cabeceira, Piauí. Oi, rapaz. Olha aí, o Ira Milton Menezes. Aí sim, meu amigo, parabéns. Liseuda Moreira, que Deus abençoe você sempre, cara, você é show. Cícero Silva, meu amigo Edson, vai voltar ao topo, se Deus quiser. E tem muitas mensagens aqui de Parnamirim, Rio Grande do Norte, o Jair José, Carrier Produções, um abraço, Carrier, Laércio Fernandes, Josemar, do sítio Cafundó. Ah, Laércio, você tá mandando alô aqui pro cara de Maracujá Mochila, né? Olá, Chico. Alô pra mim, Chico. Sou de Palmirim, Ceará, Samuel Holanda. Um abraço, Samuel Holanda.
física ao extremo. Esse final de semana passada, Edson fez um mega show em Acopiara, olha aí. Justo. Top demais. Um alô para Edgley Vaqueiro, Fazenda 3 Reis, Luiz Gomes, no Rio Grande do Norte. Galera, a JRT Produtora está aqui, meu amigo Tairone, Iago Cantor, rapaz. Iago Cantor, rapaz, direto do Poço Zé de Moura. Poço, rapaz, um abraço. Tanta gente boa. Quem quiser fazer alguma pergunta, vá agora no arroba Chico Cobra d'Água, lá no Instagram. Você vai lá, tem uma caixinha de perguntas. A pergunta que você fizer lá, eu vou fazer o homem. Inclusive essas sobre Júnior e Viana. Amigo, nós paramos na música, né? Foi, justamente. Paramos na música. Deixa rolar. Deixa rolar. Então foi um sucesso. Foi top demais. A música aí, a gente gravou, teve o clipe. A gente gravou o clipe na Chakra House, em Natal. Muito top, eu top. Eu estava lá, foi diferente, não foi, foi essa aquela gravação? Foi diferente, um negócio cheio bem bacana. Cheio de bifetas, marmanjos. E você lá, foi o bom, artista, o bom, cara. Bom demais, bom demais. Eu gravei o clipe meio envergonhado, aquele clipe. Eu vou mentir pra você, meio envergonhado, porque ficou era a primeira vez. Ficou com vergonha das ninfetas? Acabou ou do foi marmanjo, saindo assim. Não, assim, das meninas, era envergonhado por tudo, mas. Porque eu nunca tinha feito um clipe assim. E primeira vez assim, saí de imagem de cara. Meu Deus, como é que eu vou sair, macho, um negócio desse? Mas deu certo, ficou legal, foi bom. Eu tava, ficou bonito aqui. Eu tava fortinho, eu tava meio. Você bom. Foi pra academia e tal? Eu comecei a malhar, né? Eu comecei a treinar. Como só malhar? Que minha genética é muito fraca demais, mano. Se eu parar, eu malho um mês, fico mais ou menos. Se eu parar 10 dias, eu perco tudo que eu ganhei. Rapaz. Coisa, complicado. Né? Complicado. Enquanto mas foi bom, a música foi boa. Enquanto uns ficam magro demais e outros engordam, né? Assim como eu, tentando ficar um pouco magro, mas é difícil, é terrível. Mas é assim mesmo. Sim, Edson, e a música lhe deu nova experiência, né? Que é o sucesso. A música estourou, todas as bandas colocaram... Todas as bandas. O repertório, o Xande Avião cantou Xande a Avião, música, né, cara? Zé cantou. Você até participou com ele. Participei com ele no lá no Estrela Show, em Cajazeiras, na Vaquejada. Foi em Cajazeiras? Foi em Cajazeiras. Com o Xande? Sim. E essa música tocou por todos os lugares. Eu tava em casa, isso no dia da festa, eu tava em casa, mais ou menos assim... De uma hora, de uma hora da tarde para duas horas, era Ivan ligou para mim, ei, Edson, se arruma aí e cuida e vai para Cajazeiras, porque aí tem uma participação tua com o Xande Avião. Eu disse, como é, homem? É com o Xande Avião, cuida. Aí me arrumei e peguei o carro, eu tinha carro nesse tempo. Deu certo, cheguei lá, levei um chá de cadeira assim, umas 4 a 5 horas de chá, mas deu certo. A participação foi bacana demais. Ficou boa a participação. Foi. Eu cheguei até a tocar no meu programa. A participação, né? Com o Xande, ficou muito bacana. Ficou. E depois de tudo isso, desse movimento da música, como foi sua reação lá na banda? Da... Os sócios satisfeitos com o crescimento? Não, ficaram satisfeitos, a galera começou a dizer, Edson, agora dá certo, agora vamos pra cima. E eu sempre, meu pensamento, bora, vamos pra cima, vai dar certo. E eu falando sempre, nós estamos aqui, eu vim pra somar e vamos até onde der aí. E bem legal, como você falou, as bandas colocando a música, muitas bandas que eu às vezes eu queria só participar e ver uma banda tocando, uma banda famosa tocando a música que eu tava cantando, sabe? Era muito, muito gratificante aquilo, foi pra mim. Bacana mesmo. Maravilha, só coisa boa. Só coisa boa. E a banda começou a sair fora da Paraíba, né? Que a banda, ela por ser de Uiraúna, ela tocava muito regional. Tocava muito aqui, justamente. Pousé de Moura, Triunfo... o Iraúna, São João do Rio do Peixe, tocava muito nessa região aqui. Você sentiu que com a sua chegada a banda tomou outro rumo? Ela entrou em outro patamar? Começou a tocar em festas boas? Chico, é como eu... Porque ela era uma banda exatamente do sítio, né? Tocava muito sítio. Repetia as quadras, inclusive. Como eu falo, não gosto de me engabar, nem de querer ser mais... Me empabular? Me empabular. De querer ser mais que ninguém. Mas como eu falei, o Bolo Bolo tinha uma faixa de umas 6 festas. E a gente foi pra 15. E quando eu cheguei, quem tá de fora dizia. Sabe quem tá de fora dizia? Mas o negócio agora foi bom. E começou. A gente começou a tocar em Russas, começou a tocar em Fortaleza, começou a tocar Maranhão, Piauí, Rio Grande do Norte, Salpa, Rio Grande do Norte, Rio de Janeiro, São Paulo, fomos turnê, né? E muito, muito bacana, começou o negócio fluir mesmo. E os amigos, Edson, você estourou. Edson, você estourou. Isso não... Não lhe fez sair do trilho, não? Não, nunca. Você nunca engoliu corda, não? Nunca, né? nunca engoli corda. Pelo contrário, eu ficava... Dudu é um cara muito certo, sabe? Dudu é um cara muito de correto. Visão. Correto. Ele dizia assim, Edson, mas
Você está pegando uma experiência agora. E eu só queria que você prestasse atenção quem é quem. Sabe? E eu sempre segui isso aí. Sempre segui. Como eu falei, eu participei de um podcast passado e eu falei justamente o que eu vou falar agora. Cuida. Quando eu estava no auge, tinha cabo que vinha me pegar de carro lá em casa. Não deixava nem no ônibus da banda. Aí eu ligava para a galera, mandava mensagem. Aí, Dudu, não é bom não, é bom ir com a gente. Porque acontece um imprevisto tal e tal. Mas não, a galera é legal. E justamente tinha uns caras legais. Ia me pegar em casa e levava para churrasco e levava tal. E quando eu anunciei que ia sair do Bolibole... Esses caras legais já assumi tudo. Esses amigos já era, já do momento. Tudo. Mas eu já tinha essa experiência. Novo, mas eu já tinha essa experiência de como era. Achei estranho, mas é coisa da vida. Quer dizer que quando a musiquinha começou a fazer um sucessozinho, que o Xande botou no repertório, o Zé Cantor e outras bandas, eu até liberei essa música para uma dupla chamada Taíme e Thiago. Sei. Liberei essa música para eles gravaram até. Quer dizer que nesse momento a música explodiu, apareceu vários amigos do sucesso. Apareceu Maria de todo canto. Todo canto meu mesmo. Amigo, você é o cara, que você está precisando? Vamos tomar um negócio, vamos pro churrasco, vamos pra festa, vamos pra ali, pra colar. Eu tiro por hoje. Edson Vieira desce na rua hoje, é Edson Vieira normal. Ninguém nem olha. Tu é doido, homem. Eu não chegava, não conseguia, assim, chegava em casa em casa. Já tinha gente esperando. E eu gosto de descer na rua. Quando eu descia na rua, não tinha perigo aí não, de ir pras fotos, e bora ali, bora comer um churrasco aqui, era desse jeito. Você é o cara. Aí você é o cara. Meu amigo, na hora que um elemento chegar pra você e disser assim, você é o cara, quando o cara ligar pra você, ei, Major, você desliga, negócio de ei, Major, é meus ovos. É, mas é desse jeito mesmo, Chico. Os amigos do sucesso é tudo com, tamo junto. Você é o cara, Major. Major é meus ovos, rapaz. Chico, mas eu sou um cara de tão bom coração que eu não conseguia. Eu sou tão besta de um jeito, porque. Vamos supor que você vem aqui, Edson, mas tu tá. Ei, agora tá. Agora é o cara. Se eu disser Chico, cara, beleza, mas assim assado, pra mim eu já tava rebaixando tudo, sabe? Aí eu ficava na. Não era que eu caía nada dos cabos, mas eu ficava ali tentando dar o máximo pra não desgostar ninguém. E o sucessozão e eles em cima, todo mundo. Edson pra aqui, Edson pra cá. Cheguei na minha cidade, o Mari, quando eu disse assim, pra que parar? Eu não cantei mais a música, não. Quem aí todo foi? Mundo cantou. Quem cantou foi? Emoção total. Tu é doido. Na cidade da gente era top. É maravilha. Sim, Edson, aí só sucesso, só alegria. Só alegria. Só. Quando foi que começou as desavenças? Na realidade, não teve desavença. Foi só desinteresse meu. Sabe? Não teve desavença. As desavenças eram assim, ó. Eu sou um cara muito sentido, sabe? E tinha coisas que a galera queria que eu fizesse que eu não era meu aquilo. Não ali. Gostava. Não era. Tipo, diga. Tipo assim, ó. Erivan chegava pra mim aqui, desculpa, Erivan chegava pra mim e dizia, Edson, macho. E certo, ele tava certo, ele chegava assim, Edson, se tu for descer na rua, tu bota um tênis, tu bota uma calça, tu ajeita o cabelo, tu se maqueia. E pra mim isso aí. Era como se eu fosse menosprezar quem vinha me ver, sabe? Eu dizia, mas... Erivan, cara, me desculpa, cara, mas eu não sou assim, não. Eu gosto de descer na rua e sentar na calçada ali com o povo ali. Vamos ficar... Mas beleza. Isso aí eu não entendia. E não era desavenças. Era uma coisa que ele queria certa. Tipo, deixa eu contar um caso aqui. Conte. A gente foi pro Maranhão, tocar uma festa no Maranhão. Quando chegou lá, na hora do almoço, se vir no almoço, Chico, eu botei um prato de baião de dois lá misturado com carne, com tudo, certo, dessa altura assim, ó. Aí meti o aço a comer, do jeito que eu comi em casa, a cuia aqui pegada e metendo o aço. Aí, e eu vendo que neném tava só olhando pra mim, né? Mas eu não sabia o que era e eu meti o aço a comer. Aí, não deu, depois que eu terminei de comer, a mensagenzinha aqui no privado. Ei, Edson, macho, uma reunião ali contigo. Eu digo, oxente, não veio só, não mandou no grupo, veio só pra mim. Aí eu cheguei lá e reunião, aí eu disse, o que foi, neném? Eu disse, macho, quando tu for comer assim, tu bota de uma, duas, três, 15, 20 vezes, quanto tu quiser, pode botar de muito, mas não bota de jeito não. Aí eu comecei a não entender, eu disse... Ó, a altura do prato. Era um prato de pedreiro lá. Aí assim, aí eu disse... Ó, uma bacia. A titela de prato aqui. Aí eu disse, mas neném, macho, mas por quê, macho? Ele disse, porque pode chegar um prefeito... Que é a fechada da prefeitura. Chega um prefeito ali, aí vê o cantor comendo de jeito e vai dizer, mas esse cantor tá passando fome em casa. Mas é como diz, o costume
de casa a gente leva pra praça, né? É. É porque em casa eu como à vontade, boto uma bacia e como aqui, não tem besteiras. Aí, a minha ignorância foi mais alta, eu disse, né, pois quando for na janta, eu vou botar mais que isso aqui. Foi não. Foi. Só que aí eu não fiz mais, porque depois fui pensar, eu digo, rapaz, é mesmo. Aí que eu cheguei. Mas assim, se chegasse o prefeito, alguma autoridade, eu não ia ter vergonha. Eu não ia ter, mas eu acho que pra eles deveriam pensar mais. Não era bacana, né? Você ia estar passando fome, isso que eu tô. Mas não era bacana. Aí, Chico. Aí você ficou sentido por isso? Eu, como eu digo, eu era sentido por tudo. Neném lhe achou esfomeado. Justamente, né? Eu acho que ele nem tanto isso. Ele achou um modo feio, né? Um negócio feio que... Não foi elegante, não teve estética justamente, para a posição que você ocupava. Mas eu não conseguia ser aquele cantor boyzinho, Chico. Eu não conseguia, aquele, de jeito nenhum. Aquele cantor mecânico, aquele feito, aquele guiado. Lá a gente tinha o cabeleireiro da gente e ele pelejava pra mim deixar meu cabelo espetado assim, né? Sei. E eu dizia, homem, faz o seguinte, homem, mexa em tudo em meu aqui, homem. Mas não mexa no meu cabelão, porque meu cabelo eu gosto de jeito aqui, homem. Mas não era uma forma de ignorância que eu falava. Era porque pra mim se mexesse daquele jeito, eu não ia me sentir bem cantando. Pra mim tava faltando alguma coisa ali, sabe? Mas aí, com o tempo... Eu comecei a perceber que aquilo ali era o certo. Era uma forma do fã ver o artista diferente, sabe? E pra mim aquilo ali, se eu ficasse daquele jeito ali, eu não ia agradar a galera. Ia ser uma outra pessoa. E, né? Justamente. O seu lado pessoal, não era o que você pregava, não era o que você queria mostrar para o povo. Você queria ser você. Justamente. Até hoje eu sou eu. Como eu não tenho besteira, eu... Se você chamar para comer só ovo com baião dois na sua casa, eu vou. Se eu lhe chamar lá na minha casa, você vai encontrar peixe 24 horas, porque eu amo comer peixe. Ah, é uma delícia. Se eu vier para uma festa, Chico, e tiver um pé de cajarana, se eu não tirar uma cajarana lá para eu comer com sal, eu peço a galera, quem tem alguém aí com sal na mesa, bota aqui. Eu não tenho besteira, sério, eu não tenho besteira. Mas aí, para muita gente, pode ser... Rapaz, aí que canto lesma. Pode ser deselegante, né? Pode ser... É. Eu acho que hoje evoluiu mais. Eu acho que hoje o Júnior Viana trouxe muito essa simplicidade para muitos artistas que queriam ser... Júnior mudou a cabeça de muita gente. Mudou, né? A cabeça. Mudou nesse a cabeça. Quesito de ser o que é, mostrar o que vive e fazer o que gosta. Justamente. E antes de eu conhecer o Júnior Viana, eu era isso. Eu era assim. Só que, é como eu digo sempre, a galera diz assim, macho, tu viu aí, macho, coitadinho de Xande Avião, saiu de Apodi. Que... É, o Xande, ele morava em Apodi, ele é natural de Malhada Vermelha, que fica entre Apodi e Itaú, e naquela região também de Severiano Melo, no Rio Grande do Norte. Pronto, aí a galera dizia assim, macho, tu já viu aí, macho, coitado de Xande Avião, saiu com R$50 pra Fortaleza, e hoje cresceu da vida. Quantas vezes eu não saí pedindo R$10 emprestado pra vir pra aqui pro Iraúna? Macho, pela caridade. Sério, esse menino aqui, o Ri Wagner, uma festa no era no Tempo Forró na Moda, pra tocar no Triunfo, de moto, que eu não tinha carro. Quando a gente se arrumei todinho, que saí, que cheguei na divisa de Ceará com Paraíba, uma chuva tamanho do mundo. Mas a galera só vê quem tá estourado, sabe? Quem tá estourado é pobrezinho. É verdade. Eita, macho, pobrezinho, estourou ali. Bichinho, né? O bichinho. Macho! Se eu contar a história aqui, quem está assistindo e quem for ver esse vídeo, vai dizer que é mentira minha. Na minha época, eu trabalhei na... Teve uma época que eu trabalhei de divulgação com Marquinhos da Audio Mix. O primeiro artista foi Jorge Matheus, aí depois que veio o Gustavo. Se eu disser a vocês que Gustavo Lima me pediu R$10 emprestado em Fortaleza para comprar uma carteira de cigarro e até hoje ele não me pagou, vocês vão dizer que é mentira. Mas é verdade. E ele sabe disso. Eu espero que esse vídeo chegue até Gustavo, que ele vai simplesmente responder. É verdade. Eu quem fiz esse feedback para o Gustavo em Fortaleza e teve essa passagem de me pedir, Chico, tem como você comprar isso aqui de cigarro para mim? A gente foi até uma festa numa casa que eu não lembro mais nem o nome. Sei que a casa era na Messejana, por ali. E Gustavo pediu para mim levar ele nas festas de forró. O Marquinhos pediu para levar o Gustavo Lima nas festas de forró para ele participar com as bandas de forró. E naquele dia eu escolhi a banda Forró Real para Gustavo participar. E fui. E ele estava sem o dinheiro naquele momento, me pediu. Era o início de carreira. E isso é normal acontecer com qualquer artista. Justamente, é normal. É normal. Aí, voltando. Como eu falei, a galera lá, a galera aqui do
do voleibol, que eu tinha mais convivência com os meninos, porque a empresa, a Ivan, só vinha quando era pra... Tipo, Edson, nós vamos gravar um clipe, Edson, nós vamos gravar um CD novo. Ele que dava a martelada final, sabe? Mas assim, Chico, eu tinha uma recepção muito top. Eu, até hoje eu falo com a galera. Eu tinha uma sede. Dudu dizia, Edson, mas ó, tem um quarto ali com ar-condicionado que é pra tu ficar. Mas quando ele chegava, eu tava deitado na rede na sala porque eu não gostava daquilo ali. Aí ele, mas homem, nós botamos ali pra tu ficar, pra tu... Mas eu não isso gostava. Isso era onde? Na sede aqui, aqui em Iraúna. Tinha uma sede em Iraúna, sede, né? do voleibol em Iraúna. Pra mim, se eu fosse deitar lá no quarto e os outros músicos não fossem, é uma desfeita. Eu não achava legal. É sério, eu não achava legal aquilo, não achava. E voltando de novo, não teve nenhuma desavença, não teve nada disso. Infelizmente, foi só eu que comecei a desgostar. Desgostar assim. Porque assim, eu era junto lá em Umari, sabe? Eu era junto com a menina lá. Tinha um gatinho velho lá. É. Aí, um certo tempo, teve o meu menino, nasceu o meu menino. E eu, ao viajar demais, eu comecei a não ter tempo. E a mulher começou a me cobrar. Ah, não tem tempo pra mim? É, quando chega só vai dormir. Aí, quando me vê, fica comigo um pedacinho, já vai viajar de novo. É, não sei o quê. Eu digo, mas rapaz, e minha cabeça ficando doida. E eu tava lapada apressada. E eu não queria deixar a mulher. Aí eu disse, rapaz, eu vou abandonar um negócio que eu consegui arlapada aí, ó. Arlapada o quê? Arlapada veio apressada. Arlapada apressada, aí com medo dos cabos virem tomar o lugar. O Ricardo. O Ricardo. Credo em cruz. Aí, Chico, Erivan disse, não, Erivan e Bevan. Ele disse, não, Edson, vamos fazer o seguinte, eu vou lhe dar um apartamento aqui, macho, em Iraúna. Ah, que coisa boa. Pra você vir com mulher, sua esposa menino e seu todo menino. Mundo. Aí eu disse, rapaz, Erivan, cara, me desculpa, é muito bacana, mas eu não quero não. Eu não quero não, eu quero ficar na minha cidade. Eu sou tão apegado à minha cidade que eu acho que se eu... Tipo assim, eu não conseguiria morar em outro canto, eu não entendo. Tipo assim, ó, terminava as festas, tinha o conforto pra mim dormir e tudo, mas eu pegava o carro, podia ser de madrugada e ir pra casa. Eu ia pra casa. É pertinho, né? Uma estrada de terra só dá 38 quilômetros. Estrada de terra. No famoso arrudeio. É. Dá um incêndio. É, o arrudeio dá um... Quase isso, né, Gabriel? 63, mas já diminuiu de 38 pra 63, diminuiu um bocado, né? É verdade. Aí era isso, Chico. Tinha, claro, tinha as ignorâncias, às vezes, da galera. A gente discutia, porque uma banda é como se fosse uma família. É igual um irmão dentro de casa, sempre a gente discutia. Mas aí, infelizmente, chegou a esse ponto de uma coisa que eu achei que eu fiz mais errado na minha vida, foi ter saído do projeto. Porque eu não vou dizer que eu sou covarde, que eu fui fraco. Porque assim, eu agradeço muito até hoje a Erivan, graças a Deus eu tenho amizade bacana com ele, com você, que você fez parte também do projeto. Era uma coisa que eu sempre chegava no show e dizia, menino, quando é que eu vou estar numa iluminação daquela, aquela iluminação passando pra lá e pra cá, aquelas fumaça, palcozão, sabe, com palco legal. E eu consegui isso aí. Não é que eu não dei valor, é porque infelizmente a minha cabeça foi pra mais ficar em casa. Tumultuou. E eu, pra mim... A mulher dizia, você não tem tempo pra mim, mas tem tempo de tá entendendo? Com o povo da banda. Justamente. Ela também não teve, né, maturidade. Justamente. E eu comecei a desgostar a galera da banda, a galera que eu digo os donos. Por quê? Mas Edson, macho, nós revestimos isso aqui. E Chico, tu acredita que era um negócio assim tão extenso na minha mente que não era que eu não tava nem aí, eu nem via o que os caras tinham investido, porque eu fiquei cego já. É como um namoro apaixonado. Quando você entra num namoro que se apaixona, você fica cego. Vice-versa, homem ou mulher, você fica cego. Quando você é apaixonado... uma coisa que você se apaixona, enquanto você não fizer, você não se aquieta. E só foi cair a ficha pra mim depois que eu saí. Depois que eu vi que não tinha como eu voltar mais. Você abandonou a banda no sucesso? Não foi praticamente no sucesso. Porque a música Deixa Rolar foi gravada em dezembro de 2015, entrou 2016... E eu já fui abandonando a banda entrando em 2017. Eu já saí da banda em 2017. E a banda tava com o mesmo sucesso. Tinha no tempo, tinha Cabaré na Fazenda, tinha o Deixa Rolar, tinha o Vucu Vucu que eu gravei com o Luan Paquerô, tinha a Mariana que eu gravei com o Zé Cantor. E infelizmente eu não vi isso aí, sabe?
Eu não vi sair, a minha visão era sair. A vontade era de sair. A vontade era de sair. Como foi que você chegou para o sócio? Ei, eu vou sair da banda. Cara, foi muitos dias eu pensando, sabe? Só para mim. Justamente eu cheguei para Sandro, o prefeito que é hoje prefeito de Umari, eu sentado lá em casa, eu disse, Sandro, eu vou sair do Bolo Bolo. Aí ele disse, mas aí tu vai viver de quê? Aí eu disse, oxente, eu vou ver de quê? Antes eu não era de lá e eu sobrevivi até hoje. Minha mãe não vai deixar passar fome não e eu vou conseguir outra coisa. Mas como eu era um pouco ignorante e um pouco inexperiente, realmente, eu acho que se eu tivesse ido mais pra frente, eu acho que o negócio estava melhor hoje, sabe? Eu não sei, a gente não sabe o futuro, a gente não sabe o como é que diz? A gente não sabe o dia de amanhã. E foi a mesma coisa que os meninos disseram, macho, aí tu vai fazer o que da vida, macho? Eu não quero conversa não, eu vou sair. E botei na minha mente, infelizmente, deu no que deu, eu saí. Em 2017? Foi, 2017. Se eu não me engano, Chico, foi, eu toquei o último carnaval, foi em 2017, fevereiro de 2017. Foi a última festa, foi lá no Aconchego, ali no Poço. No Poço Zé de Moura. Acabou o Bolo Bolo? Acabou o Bolo Bolo. Tudo aquilo que os donos sonharam, aquilo que você queria... Justamente, o que eu vi lá atrás... Aquilo que você alcançou não lhe segurou. Não segurou. Não lhe fez bem. Justamente. A mulher dizia que você não tinha tempo para ela, seu filho nasceu... Dizia não tinha tempo aquilo. Eu digo, mas rapaz, eu trabalhando feito um louco, Chico. Eu saía de casa na terça-feira... pra ensaiar e a gente viajava os finais de semana. Aí quando eu chegava na segunda-feira, eu ia mexer dois traços de concreto pra fazer minha casa lá, que eu comecei a fazer uma casa. E a galera reclamava muito de mim, porque eu tava emagrecendo. Justamente, teve um dia que a Arivan... Ansiedade era, doida. Teve um dia que a Arivan Moraes ligou pra mim, assim, Edson, porque as coisas de Arivan é assim. É agora. Tá entendendo? Edson, tem umas fotos pra você fazer aqui em Cajazeiras, e é pra você vir de meio dia. E meio dia eu tava puxando um traço de concreto, todo sujo de massa. Eu digo, meu Deus do céu. Eu disse, Arivan, não tem como tu botar pra amanhã, não. Aí ele disse, mas assim, o que é que tá acontecendo, cara? Eu disse, macho, eu tô aqui pegado, mexendo um traço de concreto, macho. Eu tô fazendo minha casa. Ele disse, mas homem, não faça isso não, macho. É pra tu vir tirar. Eu faço o seguinte, amanhã dá certo, dá. Aí pronto, aí quando foi no dia eu já não trabalhei. Era assim, uma vontade tão grande de construir um sonho com a pessoa que eu tava, que não deu certo, a pessoa acabou me botando, foi, eu posso dizer, para trás, porque não deu certo, né? Não deu certo. E justamente foi aonde eu vim parar. Mas aí, eu vi que eu estava errado e disse, eu vou dar a volta por cima. Possa ser que eu não entre mais na BCM, mas eu vou dar a volta por cima e um dia eu consigo de novo, nem que demore, mas eu consigo. Sabendo o que foi que eu fiz, entendeu? Não é que eu recebi ameaças, mas... Nenê chegou a dizer pra mim, cara, como é que você faz isso? Aqui, você tá com uma dívida aqui de tanto. Agora lá era dívida grande que eu nunca vi na minha vida, sabe? Isso aqui, ó, que você tá devendo a nós, tal. Eu sabia que era prejuízo porque eles também tava no bar comigo. Eu sabia o que eu tinha feito. Mas eu não podia fazer nada, eu já tinha tomado a decisão. Essa dívida que apareceu, você sabia ou não? Eu vi depois que eu saí, que ele mandou como é que diz? Mandou pra mim o relatório todinho, né? Mandou o relatório todinho. Aí foi que eu vi... Mandou negativo. Isso, foi que eu caí a ficha assim, eu digo, meu Deus do céu. Mas você sabia que existia isso? Como é que era? Como foi que apareceu essa conta? Não, essa conta não. Entrou aonde? Onde foi que você ficou devendo? Porque assim... O que foi que você porque assim, deixou eu digo, lá de não, buraco? Não, eu, porque assim, como é que eu fiquei devendo uma coisa que eu não tipo, eu não assinei pra comprar isso? O que eu assinei foi pra ficar na banda. Na banda, você isso, era o cantor. Isso, eu era o cantor. Você não era dono do patrimônio. Eu não era, justamente. Eu digo, então, aí eu disse até assim, pois neném, eu tenho minha casa aqui, se você conseguir vender ela por esse valor, aliás, se você conseguir vender ela por tanto, você pega o seu valor que eu tô lhe devendo e me dê o restante. Não é possível, você não tava doido pra fazer a casa? Não, tu tá entendendo? Não era seu sonho? É a mesma coisa que tu tá dizendo, eu peguei e quebrei esse teu copo aqui, sem querer, um exemplo, sem querer eu quebrei teu copo aqui, aí tu disseste, tu tem que me pagar agora aqui R$1.000 por esse copo. Eu digo, mas Chico, como é que eu te pago uma coisa sem eu ter, homem? Não, você tem que dar um jeito aí. Mas quando eles compravam o patrimônio lá, no mínimo, para o pouco que eu entendo,
talvez eu seja leigo no meio, talvez o patrimônio, a conta seja de luz, de LED. Isso, justamente, foi de luz, foi de LED, de ônibus, né? Ônibus. Mas você sabia que você era sócio desse patrimônio? Não, eu só sabia que existia. Eu era... Existia em papel? Não, que eu era sócio dos patrimônios, não. Ah, eu tenho que consultar meu advogado de Carlos César para entender isso aí. Justamente. Aí ainda hoje eu tenho lá em casa o relatório, esse papel, o relatório e tudo mais. Eu fiquei com medo ainda um tempo, mas o contrato que eu assinei com o Bolo foi uma coisa, o que eu assinei com o Erivan Moraes foi outro. O que eu assinei... mesma coisa. Existia dois contratos? Não, assim, porque ao entrar no Bolo, eu assinei um contrato que antes não era, né? Aí a nova parceria... Que tinha até aquele negócio, se desistir, 50 mil reais, uma coisa assim, tinha. Só que como eu tinha passado, era só 2 anos, eu já tinha passado 2 anos, o contrato já tinha se vencido, né? E Erivan veio para a gente assinar outro contrato... que era como o Edson Cantor agora, que o Edson Cantor já estava na BCM, né? Quer dizer, cortando seu raciocínio, me perdoem, cortando seu raciocínio, só para me entender e o público que está assistindo a gente entender também. Justamente. Eu estou aqui não para cortar o seu raciocínio, é para entender e quem está nos assistindo entender também. Quer dizer que antes da BCM, no Bolibol, não existia o Edson. Só existia Forró do Bolibol. Só Forró do Bolibol. Não era Edson, não. O Edson era no anonimato. Isso, era só o Edson. E até que chegou o tempo dos cantores começar... Tipo, Solteirão de Forró. Zé Cantor. Avião de Forró. Xande de Avião. Garoto Safado, né? Aí no Bolibol, quando a BCM chegou, já trouxe o projeto Edson Cantor. Justamente. Aí a visão de Erivan... Rapaz, tá surgindo aí. Vamos tirar o Bolibol. E vamos deixar o nome Edson Cantor. Até a galera ficou, rapaz, será que dá certo? E eu, tanto empolgado, dá certo. Só que de cara eu não quis assinar o contrato, sabe? Eu não quis assinar. Não quis assinar. Eu disse, não, Erivan, não vou assinar não, macho. Tive até nós quatro, dentro do carro dele. Eu, Erivan, Dudu e Neném. Sabe, não vou assinar. Ele disse, não, mas é mais Edson. Eu disse, não, confie na minha palavra. Confie na minha palavra que vai dar certo. Mas eu nunca imaginei que eu ia chegar a esse ponto, sabe? Jogar tudo para trás. Tudo para trás. Cair fora. Chegou um dia que eu tinha que tirar a minha habilitação. Era a última prova para tirar a habilitação. E a gente tinha tocado duas festas. Tocamos uma festa. E de uma festa para outra, era muito longe, a gente só ia chegar de manhã. E eu nunca tinha cantado com celular, sabe? Lendo, nunca. Porque eu entrei no Bolo com 60 músicas. O cantor deixou 60 músicas pra me pegar, Chique, com 15 dias que eu tava, eu cantava tudinho, era um esforço tão grande. Aí quando a gente chegou, terminou a primeira festa e a gente chegou dentro do ônibus, aí Dudu disse, Edson, o que é que tá acontecendo, cara? Que de primeiro nós mandava as músicas pra tu chegava aqui, nem no celular tu pegava, e agora tá desse jeito. Ela dizia, não tá acontecendo nada não. E disso formou uma discussão dentro do ônibus. Gerou mal-estar. Gerou uma confusão, um dizia uma coisa, eu dizia outra. Você é errado. Eu errado. Você pegava 60 músicas e não pegava nem no celular na hora do show. Foi 5 músicas que ele mandou uma semana antes. Mandou 5 músicas e você não pegou. Isso, mandou as músicas. Eu não tinha mais, eu nem olhava, eu só chegava e olhava no dia as músicas. Que eu não tinha mais interesse, sabe? Era desinteressei mesmo. Desinteresse aí, total. Aí eu disse, mas... Irresponsabilidade, né? Justamente. Aí eu disse, mas Dudu, macho, eu não cantei as músicas aqui, homem. Sim, cara, mas é feio, porque naquele tempo era feio um cantor cantar no celular. Hoje não, hoje você canta uma festa. Justamente, hoje você faz uma live você cantando, né? Cantando aqui, né? Aí, ó. Eu sei que discutindo pra lá, discutindo pra cá, assim, pode ser besteiras, mas aí eu comecei uma discussão, tá feia, macho. Aí eu disse assim: Dudu, né? Tu pensa que a galera aqui não fala de vocês, não, macho, aqui dentro, não? Ixi, você botou tudo pra fora naquele momento. Eu desgastei mesmo. Eu tava tão ruim. Músico, né? Eles gostam de uma farofinha, justamente. Né? Quando não gostam de uma pessoa, eles ficam só por trás. Agora, presta atenção. Infelizmente, a galera foi fraca, porque quando eu disse... Na hora pega pra capar. Dudu, né? Tu pensa que a galera não fala de tu aqui, não? Agora diga aí que é a minha mentira. Diga aí que é a minha... Eu nunca passei pela situação daquela. Ninguém falou. Todo mundo se calou. Aí eles também não ficaram pra trás. Disseram, e tu pensa que eles não falam de tu não, Edson? Ixi, mano. Eu sei que, assim, macho, é como eu tô dizendo, é uma família. Só que como você disse, eu errado. Aí eu, beleza, sentei lá, depois que terminou a galera, calma, macho, tal, não sei o que, assim mesmo. Sei que sentei lá, eu sentei na minha cadeira. Eu fui escutando essas 5 músicas até a festa. Aí cantei, né, lá no celular. Sem o celular, mas cantei. Mas quando eu entrei dentro do ônibus na volta, eu
Eu não lembro muito se eu abracei Dudu ou se... Olha aí, Dudu, aquele abraço. Eu só fiquei... Eu não lembro muito se eu fiquei conversando, só que eu chorei, que eu chorei de um lado e ele do outro. Desabafou. Eu pedi desculpa. Dudu, eu não sou assim não, cara. Eu não sou assim não. É porque tá acontecendo uns problemas comigo e eu não tô sabendo lidar. E pedi desculpa, sabe? Eu conto essas coisas assim, bola, porque coisa de... Que a gente convive, você sabe... A gente tá todo dia naquilo ali, estresse, a gente viaja, né, dia a dia. E eu pedi desculpa, só que a minha desculpa já tava, como é que, já tava no final. Já estava sem desculpa. É, já tava sem desculpa. Eu já tava... Desgastado demais. Uma ansiedade terrível, quase uma depressão, né, Edson? Não foi uma... É, praticamente isso aí, Chico, praticamente isso aí. Mas, graças a Deus, não levo muito pro lado da depressão, não, mas... Ansiedade, talvez. Né? Aí, assim, de tanto eu querer sair, parece que quando eu saí, foi um alívio pra mim, sabe? Quando você saiu, você respirou. Respirei. Pulmão, porque era o que eu queria, né? Era o que eu queria. Mas quando passou 2 meses, e eu disse assim, Dudu, eu tô saindo daqui, não é porque eu vou montar outro negócio pra mim, não. É porque eu não quero mais isso aqui. Tava aguentando. Como é que eu dizia lá há 10 anos atrás que era o meu sonho e hoje eu tô desistindo de uma coisa, macho? Na hora que consegue... É, eu dizia, olha, porque eu não queria mais. Aí quando passou 2 meses, Chico, eu dentro da minha casa, sozinho, olhando assim, eu disse... Já tinha acabado o relacionamento? Não, eu tava com a menina ainda. Certo. Eu dentro da minha casa, eu digo, olhando... Mas eu não moro ainda na minha casa. Sei. Ainda tá em construção ainda a minha casa. Aí eu lá dentro, eu olhava assim, eu disse, meu Deus, o que foi que eu fiz na minha vida? Como é que eu vou terminar isso agora? Eu não tinha, no tempo eu tinha um emprego da prefeitura, e tinha um emprego do Bolo Bolo, e fiquei sem nada. Perdi, no tempo lá eu perdi o emprego, não que eu perdi o emprego, começou um negócio lá meio ruim, não deu mais certo, e eu perdi o emprego do Bolo Bolo. Eu digo, como é que eu vou terminar isso agora? E agora, meu Jesus? Aí pronto, fiquei naquilo. Eu digo, não, mas vai dar certo. Eu já fiz a cagada, vai dar certo. Até que chegou o Henrique Farra Shows. Vixe, ali é pé frio terrível. Agora, sofri foi lá. Porque assim, hoje, eu tô grande demais, tô batendo aqui. Hoje, eu acho que eu tô saindo do castigo hoje. É, né? O primeiro castigo foi Henrique. Henrique, agora sim. Um abraço, Henrique. Agora sim, lá em Henrique foi assim... Ele pelejou 10 vezes. Ele vinha lá na minha casa, adulava. Eu disse, Henrique, cara, tu vai vir 20 vezes aqui. Ele já foi até cantor também? Foi cantor. Ele é de Cozinha, é? Ele Henrique? É de Aldavaz. Mas aquele menino é tão trabalhadorzinho, tão gente é boa. É doido de pedra, um ele é doido de pedra. Agora ele é gente boa, ele é gente ele boa. Ele já adesivou aquele carro dele com uns 70... 500 vezes. Umas 500 vezes. Aí eu disse, Henrique, tu pode vir aqui 20 vezes. Eu não quero não, cara. Eu não quero mais isso aqui. Chico, aí começou a apertar. Aí a cor mudou, eu que liguei pra ele. Você ligou pra Henrique? Liguei pra Henrique. Henrique, mas tu quer que eu vá? Quer, Edson. Então é assim, assim, assado. Eu quero ganhar por festa. Eu só quero tocar 10 festas. Tinha ainda o auge do Bolo Bolo. Macho, você num perrengue danado. Num perrengue danado. Ainda veio botando o outro, só quero 10 shows por mês. Porque assim, eu saí do Bolo Bolo com uma mulher dizendo que eu não tinha tempo. Então, se eu fosse pegar a mesma patente, que eu pensei que ia pegar, que pegou nos 3 primeiros meses, pegou, é contrato de todo jeito, a galera ligando tal e tal, eu até pensei que ia estourar uma música, eu gravei uma música Boy do HB20, e quando eu cantei a primeira, eu só botei nos stories, né? Quando eu cantei na primeira festa, o povo tudo louco cantando, eu liguei, estourou de novo aqui. Mas não estourou porque não tinha a força que a ABC não tinha. Era só Henriquezinho. Era só Henrique. E só eu com a minha divulgação, que eu não tinha dinheiro. Nas suas redes sociais. É, nas redes sociais. Beleza, os 3 primeiros meses eu ganhando legal, comecei a forrer a casa, botei gesso na casa. Bacana, deixei a casa bem, comecei a deixar a casa elegante. Aí, separei da mulher. Vixe, nossa, né? Eu separei da mulher. Você saiu da banda por causa do relacionamento? Justamente. Aí com pouco tempo... Pouco tempo a gente separou-se. Vixe, nossa senhora. Aí... Foi lá e foi cá, comecei. Aí começou com as enroladas, macho, na banda. E eu nunca gostei dessas coisas. Começou com as enroladas, eu disse. Vixe, enrolada? Aí eu disse pra quem mim. Era o que tá enrolando? O dono da banda. Henrique? Era, começou com as enroladas. Não. Vixe, comigo. Henrique. Não comigo. Chama. Não comigo. Era um negócio estranho. Aí eu comecei a dizer, começou os castigos. Eu comecei a pagar.
Comecei a pagar. Chico, aí a gente foi pra frente, né? Quando chegou... Você não fez a pergunta, que eu acho que você não sabe, mas quando chegou... Eu passei 7 meses, 1 ano e 7 meses lá. Com o Henrique? Com o Henrique. Caramba, um ano passou e sete esse meses, tempo todinho. Que foi... Quando deu 1 ano e 7 meses, aí o Júnior te chamou. Mas pronto. Antes... Você passou 1 ano e 7 meses com o Henrique, aí acabou a... Acabou porque o Júnior te chamou, né? Certo. Você tava com o Henrique... já estava com 1 ano e 7 meses com o Henrique, mas, e apareceu o Júnior de Viana. Mas escuta a trajetória. Vai, conte. Chama. Ao separar, eu fiquei solteiro, claro, né? Aí comecei a viajar as festas e tal. Chegou o mês de setembro. Isso é o quê? 2018? 2018. Chegou, eu saí do bolo-bolo. Não, Chico, isso aí ainda foi no mês de... Eu saí no bolo-bolo em fevereiro de 2017. E quando foi mais ou menos em agosto de 2017, eu separei da menina. Certo. Que eu entrei lá em junho de Viana. Não, mentira, 2018, tá certo, 2018. Certo. O último carnaval, 2018, e eu separei da menina em agosto. Quando foi em setembro, eu engravidei uma menina. Uma menina lá em... Olha aí. Cidade vizinha, sabe? O famoso jumento de lote, rapaz. Aconteceu. Chama. Aí, já foi desorganizando a vida. Foi. Já foi desorganizando a vida. Foi desorganizando a vida. Fora. E eu passei, eu tô dizendo isso aqui, assim, poderia ser com medo, mas já passou, graças a Deus passou. E eu passei a gestão dessa menina ruim, ameaçado, sabe? Porque a menina era de menor. Eu com medo de uma prisão. Era de onde essa? Ela bebê? É de um distrito, é uma cidade vizinha, lá de Palmirim, Felizardo. Aí você assumiu a moça? Não, foi só um fica. Um fica? Foi, cara. Aí eu engravidei a menina, mas só que eu assumo, é uma menininha, Slohane, minha filha. É? Tem um bom relacionamento com a mamãe? Não, a mãe dela foi embora. Eu não tive, foi só um fica, como eu tô dizendo aqui. E o bebê? O bebê é... Hoje quem cuida é a avó dela, ela foi embora pra trabalhar, a mãe dela. Certo. E eu dou assistência como eu posso, sabe? Você sempre vê a... Assim, como eu não tenho a convivência com a menina, quando eu vou pra ver a menina, ela chora, se esperneia. Tem medo da fiura. mas eu vou conversando, e aí vai acostumando. Só que é difícil eu ver ela. Quantos anos tem a bebê? Tem 2, vai fazer 3 agora. Criancinha. Eu pensei que ela ia nascer no dia do meu aniversário. Meu aniversário Caramba. É 28 de junho, e ela nasceu no dia 30 Entendi. De junho. Aí beleza, aí foi passando, quando foi em novembro para entrar dezembro. 2018 para entrar o mês de dezembro. Certo. Para entrar novembro de 2018 para entrar dezembro, 30, lembro como hoje, 30 de novembro, uma sexta-feira, eu fui tocar uma festa em Russas. Certo. Uma festa, eu acho que você conhece, Salviano. Demais, Salviano, divulgações, fui tocar uma festa em Russas. Radialista, isso. Gente boa. Toquei uma festa em Russas. Quando eu chego no sábado de manhã, por volta de 7 horas da manhã, geralmente eu gosto de comer melancia, essas coisas de manhã, sabe? Que tira a ressaca, que é uma ressaca sem beber, de sono. Aí, quando eu deito na rede, aí minha mãe liga: Edson, teu irmão acabou de falecer, cara, aqui. E eu tinha 2 festas no sábado, Chico, e tinha uma festa no domingo, sabe? Toquei dia 29, 2 festas no 30 e uma festa no 31. Aí minha mãe disse: Edson, teu irmão acabou de falecer, mas... Caramba! Aí a minha ficha não caiu, sabe? Eu disse: mãe, que conversa é essa, mãe? Foi. Teve um infarto aqui, 38 anos. Isso lá de Umari, ele morava lá com vocês? Morava. Ele já foi embora para o Rio de Janeiro, voltou, foi paneleiro. E aí começou a morar em Umari. Aí ela mandou a mensagem, ele faleceu. Aí eu fui direto para o regional, ele disse: mãe, mas aí, onde é que ele tá? Ela disse: tá no regional, hein, Icó. Aí eu fui para o regional, eu não chorei em nenhum momento, eu só fiquei assim... Dormente, né? Isso. Aí quando eu cheguei lá, que vi meu irmão na pedra fria, na sabe? Na maca lá. Aí eu digo: meu Deus, que situação é essa? E eu com 2 festas para tocar no sábado, contrato, pago já, e uma portaria no domingo. Aí eu disse: meu Deus do céu. Aí fiquei até o corpo... A funerária veio pra levar o corpo. Maria. Quando eu cheguei na sede, eu olhei pra galera assim, a galera já tudo comovida lá comigo, uns pais de família, eu precisando, porque tava no fumo,
sabe? Aí eu mandei mensagem para minha mãe: mãe, é o seguinte, eu não trago mais meu irmão de volta, não tem como eu trazer, mas para poder fazer o que eu estou querendo fazer, eu quero a permissão da senhora. Eu posso tocar as festas? Se a senhora disser que eu posso, eu vou tocar, porque aí expliquei para ela, né? Aí... Esse momento é doloroso, é um momento de atitude, né? Sou cantar ou assistir o irmão ser enterrado. E você, naquele momento, não vou trazer mais meu irmão de volta. Justo. E se eu for tocar, eu vou pagar as contas que eu preciso pagar. Eu preciso que essas pessoas que estão comigo aqui, elas possam também pagar suas contas. E ninguém vai conseguir trazer meu irmão de volta, vai ficar só a lembrança. E o que a sua mamãe disse, Edson? Ela disse: meu filho, faça o que o seu coração mandar. Faça o que o seu coração mandar. E eu fiz o que o coração mandou, eu fui tocar as festas. Eu toquei duas festas no sábado. Agora imagina aí, você entrar num palco, muita gente não sabia, alguém que acompanhou minhas redes sociais ficou sabendo. E eu tive que tocar um show que ninguém tinha culpa. No dia que seu irmão morreu. No dia que meu irmão morreu, eu toquei duas festas. Saí de uma, vim pra outra, toquei, vim enterrar meu irmão no domingo e voltei pra cantar de novo. Caramba. Eu disse: Deus, desculpa. Possa ser eu tô levando um castigo aqui, mas veja também o lado da galera que precisa. Como o lado humano, né? Porque, como eu digo, eu não trazia mais ele de volta. Pode ser até como é que eu posso dizer? Um erro. Mas eu vi que não era, tipo, eu não tava fazendo uma coisa, eu não sei nem explicar, mas eu vi que eu tava fazendo certo. Pra mim, eu tava fazendo certo. E o que me desgostou mais, porque assim, quando eu cheguei no domingo que toquei a festa, aí eu passei sábado sem se alimentar, o domingo todinho não comi nada. Aí quando eu cheguei, depois da última festa que cheguei, deu fome. E da segunda festa, a gente vinha trazendo o dinheiro da última festa, da terceira festa, que foi no domingo. E Henrique era o dono, e quem comandava o dinheiro era eu e Bruno CD. O financeiro, né? Porque se desse a Henrique, ele gastava. Era do jeito que eu tô dizendo aqui a você. Chama. Aí quando eu cheguei lá, macho, aí ligaram, né? Eu fiquei lá comendo uma pizza lá. Aí Henrique ligou. Ei, cara, vem aí, macho. E não ligou pra mim, ligou pra Eduardo Félix, que é o meu design. Ei, macho, cadê vocês? Eu acho que ele pensava que nós ia pegar o dinheiro dele, sabe? Cara, não teve nem a sensibilidade. Justamente, foi justamente onde eu fui desgostando dele. Aí ele disse: cara, onde é que vocês estão? Uma hora dessa não chegou ainda pra gente prestar conta. Isso não era uma hora dessa, não, era 8 horas, porque era domingueira, né? Era 8 horas, a festa começou mais ou menos 6 horas e terminou 7, 7 e pouco, era pertinho. Aí eu escutei, aí Eduardo disse: calma, macho, o menino tá comendo aqui, ele passou 2 dias sem comer. Aí eu escutei quando ele disse: pô, quem tá com fome é ele, nem eu não, macho. Eu fiquei puto, Chico. O seu sócio. O meu sócio. Caramba. Eu não dei nele lá na hora porque eu dei assim, galera, uma expressão de raiva. Mas no nosso popular, ele não meteu a chibata porque ele não tava presente. Porque os meninos tomaram a frente. Mas eu disse: cara, como é que tu faz isso? Eu quero subir tu, macho. Porque eu tô aqui, tu tá aqui por conta de mim. Eu desabafei mesmo, tu tá aqui por conta de mim. A galera quer eu, né? Tu não. Ah, quer dizer que ele já tava presente? Não, a gente tava, tipo, aqui. Nós tava aqui e ele tava na sede da banda. Ah, sim, foi, entendeu? Pro telefone, foi pro... Isso, eu ouvi quando ele disse. Ah, entendi. Aí eu fui pra lá e disse: olha, cara, eu não vou sair da banda hoje porque eu tô precisando disso aqui. Aí, beleza, aí... Ele não respeitou nem o momento de luto. Não, né, respeitou, cara? Não respeitou o momento de luto. E eu fiquei muito desgostoso. Isso em dezembro. Aí ainda entramos o janeiro de 2019, tocando com ele. Aí quando foi no Forricó, chegou a parte de Junho de Viana. Que Junho de Viana me chamou. Junho de Viana lhe chamou no Forricó. E eu não pensei duas vezes, não. Isso não. Já em janeiro de 2019. Entrou 2019, eu com o Henrique, que certo. Foi assim... O ano todinho, eu passei um ano e 7 meses. Quando foi no Forricó, julho... De 2019, uns 5 dias antes, que junho é meio doido. junho é meio doido. Eu tava no Salão Pessoa, quando de repente uma ligação. Eu olhei,
Gente, quem é esse número aqui? 85, Fortaleza. Aí eu disse, alô, eu disse, ei, Edson, aqui é Juiz de Viana, mas tudo bom? Aí eu disse, tudo bom, onde é que tu tá? Eu disse, tô no Icó, porque tem um carro, já vai passar um carro aí já, pode pegar. Eu disse, oxente, desse jeito que eu tô dizendo, eu disse, oxente, passar como assim? Não, tá passando um carro aí pra ali pegar já, eu chego já aí. Eu disse, mas me explica o que é, homem. Aí ele disse, não, no caminho nós vamos lhe explicando. Aí eu já mandei mensagem pra Bruno CD. Gosto muito de Bruno CD, um cara muito direito comigo, sabe? Às vezes tem as avanças, como eu falei. Quem é Bruno CD? Bruno CD hoje é o meu sócio lá. Ah, lá bacana. No Icó. Aí eu disse, Bruno, vem pra aqui agora, porque Juninho Viana ligou pra mim e ele quer conversar uma coisa comigo e eu creio que seja bom. Nem falei pra Henrique, sabe? Que Henrique era o dono da banda. Certo. Eu nem falei pra ele, falei pra Bruno. Você ficou muito triste com ele, né? Tu é doido, aí eu foi a oportunidade. Eu tava esperando um dia pra me sair, que eu queria sair. Só que eu não tinha mais pra onde correr. Eu digo, eu vou sair de Henrique e vou morrer aqui mesmo, tá bom demais. Não consegui mais, eu já fiz a cagada que eu fiz lá no Bola Bola. Henrique aqui não tem como ir pra frente com ele. Então, se acabar aqui, já era. Aí eu sei que eu fui pra... Quando o carro chega Batson. Batson, meio mundo de homem, viu? Chega Batson. Aí quando gente eu entro. Ali, viu? Gente boa. Quando eu entro dentro do carro, aí tava o Vaqueirinho, não tem Rian Lucas? Rian sei. Tava o Vaqueirinho e um amigo dele. Mas já Rian Lucas? Já Rian nessa Lucas. Nessa época? Eles já vinham do. Eles já vinham de. Da cidade de Rian Lucas com ele. Lá de Floresta, Pernambuco? De Floresta. Mas já era o Rian. Já naquela vinha. Época, já vinha Rian. Isso. Aí eu sei, isso antes do Forricó, foi em quê? Em junho pra entrar julho. Aí presta atenção, aí entramos dentro do carro e fomos pra fazenda de Juiz de Viana. Chegamos lá, conversou com a gente e tal e tal, fomos pra o escritório. Ele disse o seguinte, eu quero formar uma banda com você, você topa, top. Não esperava ele dizer não, top. Eu digo, eu vou, Júnior, eu quero fazer aqui, eu quero fazer aqui o que eu não fiz lá no Bolo-Bolo. A segunda oportunidade aqui que eu tô tendo, eu não vou mais deixar voar. Eu vou abraçar aqui. Ele, pronto, beleza. De cara botou nós na TV Diário. Sabe? Aí eu cheguei ainda, toquei o Forricó e falei com o Henrique. Abracei o Henrique. Disse, ó, Henrique, me desculpe, mas a partir de hoje eu ganhei uma oportunidade boa. Não lhe disse antes, mas tô deixando para lhe dizer aqui em público, para você saber quem sou eu. Não tô menosprezando você, mas infelizmente eu quero buscar meu sonho de novo, que eu não consegui aqui. E fui. Fui pra junto. Pronto, quando chegou lá, ele botou nós em TV Diário, equipou o ônibus e me deu estrutura. Ele me deu estrutura. E, infelizmente, só demorei 3 meses lá. Ele acabou a banda. Caramba, foi 3 meses? 3 meses. Em parceria com o Juninho de Viana? Em parceria com o Juninho de Viana. Ele mandando no Edson Vieira, que ele era o empresário do Edson Vieira. Eu era só o cantor. Quem vendeu os shows lá? Era Batson, Jardel Viana e Clóvis. Clóvis também vendia, né? Isso, Clóvis. Aí só durou os 3 meses? Durou 3 meses e até hoje eu não entendo o porquê. Acho que o Juninho quis se dedicar à carreira dele, né? 100% desse tipo. Muita gente chegou pra mim porque o povo fala demais. Se você for na cabeça do povo, muita gente chegou assim, dizia assim, não, Edson, ele botou tu pra fora porque tu era melhor que ele. A galera, tá entendendo, Chico? Não, Edson, ele botou tu pra fora porque tu ia tomar a vaga dele. Eu disse, mas homem, que você conversando besteira demais? Como é que o homem tá pensando num negócio desse? Se o homem botou na TV Diário, se o homem equipou um ônibus com minha foto, o homem, sabe? Eu de cara, eu fui logo falando assim pra galera. O que eu achei estranho, e o que eu até hoje eu tenho uns áudios dele gravados, que a gente conversou no Instagram, e tá gravado esses áudios. O que eu achei estranho de junho, cara, o que eu só achei ruim foi você não ter vindo falar pessoalmente comigo para me despedir. Você mandou terceiros vir. Porque quando foi para vir, você ligou para mim. E para me despedir não foi você. Aí ele disse, Edson, mas é porque, cara, as coisas estão difíceis. A gente tá tendo muita dificuldade com a banda da gente. Aí já duas bandas. Aí eu vim até conversando com os meninos hoje, eu disse, sim, mas se tu tava tendo dificuldade com as bandas, com a banda, tu tivesse chegado pra mim, a gente tivesse conversado. Sabe, Chico, ele me deu uma assistência boa, junto. Lá você era sócio do projeto? Não. Ou lá você era contratado? Não, era contratado. Eu ganhava X por mês, bacana.
Ele me deu a doblô dele pra me fazer o que eu quisesse com ele. De cara, ele queria me dar logo um carro. Aí eu disse, não, Juninho, eu não quero não, porque eu não sei onde é que vai aquilo. Não, nós vamos assinar contrato, macho. Se preocupe não, é que nós vamos assinar contrato. Eu disse, se eu não tiver condição de pagar esse carro. Ele se preocupe não, fique na minha doblô. É, até o dia que eu vai dar certo, eu vou tirar um carro pra você. Muito bacana. Dava as passagens, a gasolina pra doblô. É, a gente tinha hospedagem lá de merenda, de almoço e janta. Ficava lá no hotel? No estúdio dele. Certo, lá na sede. Na sede. Bacana. Chico, e pra tu ver, dia 30 de novembro de 2019 foi a última festa. Todo mundo alegre, ninguém sabia que ia sair. E Jardel dizia assim: eita, menino, que hoje tem surpresa. Ele já sabia, mas não passou pra nós. Ele dizia, hoje tem surpresa, mas nós pensamos que era outra coisa, o xerife. Aí, coincidência das dúvidas, tocou, era eu, Júnior Viana, e Rayane, do lado do Malas Sem Asco, Marcelo e Rayane, lá em Cidade Praiana, macho. Meu Deus do céu, agora passou... Aracati? Não, era pro lado de Aracati ali, pra aquele certo, lado. Certo. Chico, a gente tinha uma música, tava trabalhando uma música... Beberibe. Beberibe. Pronto, a gente tava tocando uma música do sanfoneiro de Zé Cantor, o Alim. Que ele entrou pra ficar mais civuca, não lembra? Sei, o Alim, sei quem é, sim. Ele mandou a música Quem Dera Eu. E quando eu puxei a música, só o refrão: sou louco de amor por ela, mas ela não quer. A galera tudo cantando. Aí eu disse: ei, Jardel, estouramos agora. A gente estourou agora. A última festa. Mas a gente sem saber que, o que tava acontecendo. Quando a gente chegou quando a gente chegou em Iracema, no ônibus, aí Janaína mandou uma mensagem dizendo assim: ó, quero ter uma reunião aqui com vocês, tudinho aqui em cima. A gente subiu. Eu pensei que ia mudar o projeto, ia fazer um negócio mais grande. Quando ela disse: ó, Edson, tá acontecendo isso, a Junho tá tendo despesa, tal e tal, ela começou a descer água no meu olho lá. E hoje a gente tá acabando aqui. Menino, eu disse: como é que vocês fazem um negócio? São tudo covardes, homem. Como é que vocês estão fazendo um negócio desse? Como é que vocês me tiram da banda lá pra fazer um negócio? Eu não aceito isso não, Janaína. Aí desci chorando lá pra baixo. Chorando mesmo, feito um menino. Ela: não, calma, que a gente vai conversar contigo. Conversar o quê? Você tá despedindo a gente. Aí, beleza. Aí o Taco tá ligando pra Junho, tá mandando mensagem, ele sem atender. Aí ele me atendeu no WhatsApp, que é justamente os áudios. Junho, cara, como é que tu faz isso, homem? Aí ele disse: não, Edson, mas é porque tem as despesas, mas tô tendo despesas, é duas bandas, muito gasto, sabe? E a galera era paga por festa, só eu que era pago por mês, sabe? Aí eu disse: Júnior, eu não tô com raiva, eu só tô desgostoso porque não foi você que veio conversar comigo. Era pra você ter vindo, macho, conversar comigo. Aí de repente demitiu todo mundo, mas beleza. Aí disse: não, vamos fazer o seguinte, eu vou lhe dar meu microfone, o microfone sem fio, que até hoje eu tenho ele, e eu vou lhe dar o instrumental que você tava tocando, só não vou dar o ônibus e a sanfona, porque eu já tinha feito negócio, macho. Rapaz, que cara bacana de Juninho Viana, né? Já tinha feito negócio, eu tô dizendo assim, né? Eu sou fã de Juninho Viana, de verdade, eu sou fã. É fã ou imita ele? Não, imita... A galera disse que imita, né? Você imita, até porque assim, é porque assim, o forrozeiro é aqui no nosso Ceará, lá no nosso Ceará, é muito chegado pra esse lado assim, bruto, sabe? É um forrozeiro bruto, cantado bruto. E eu tenho essa autoestima... Por pegar fã por ele, começar a pegar a música por Júnior Viana, eu comecei a entrar no clima dele. Sabe aí? Na energia dele. Na energia. Que coincidência que a energia é boa. É, as vozes. E a galera diz, mas eu não achava a voz parecida. Eu, de jeito nenhum, eu não achava. Porque eu não achava parecido. Aí ele disse: Edson, vou deixar você com o instrumental, só não com o ônibus e a sanfona. Aí deixou a gente com seis bim, deixou a gente com os paledes, deixou a gente com bateria top, guitarra, baixo top, pedaleira, percussão, sabe? Bem bacana. Parece que um anjo falou no meu ouvido. Eu disse assim: Bruno, vamos comprar nossa... Aí nós ficamos com o mês de dezembro. Saímos em novembro e eu... Galera, eu vim pra casa na doblô dele ainda. Eu disse: galera, vocês estão comigo? Porque se vocês estiverem comigo, a gente tem umas 15 festas pra tocar em dezembro. E infelizmente aconteceu, eu... Chorar não adianta. Então o que é que vocês acham? Não, Edson, nós estamos com você. Tal e tal. Aí ele me deu o instrumental. Me deu assim, pra mim. Ele emprestou. Emprestou.
Não é dado, é não, seu, é, faça o que não quiser. Não é seu, não. Agora ele disse assim, você vai ficar com o instrumental aqui pra no dia que você tiver o seu, você me devolver. Não se preocupe, não. Caramba, ele foi do bacana. Do jeito que eu tô lhe dizendo. Quando nós chegamos em Icó, eu disse, Bruno, vamos comprar nossas coisas, porque Júnior vai mandar pegar essas coisas. Parece que eu tava adivinhando. Aí eu mandei uma mensagem pra Juninho Mix. Juninho, macho, apareceu uma conversa aqui, macho, que estão querendo comprar o baixo e a guitarra da banda. Ele, Juninho, que conversa é essa? Juninho não prometeu a você ficar até o dia de comprar o seu? Foi, pois não se preocupe não, que ele não vai mandar não. Pegar não. Foi quando foi com 2 meses, ele mandou pegar o instrumental todinho. Só deixou com o microfone. Ele não levou o microfone porque eu discuti com o Clóvis. Que Clóvis disse assim, ei, e o microfone? Não, o microfone é meu. Ele me deu, não. Deu aqui, aí mandei os áudios pra ele. Aí pronto, ele nem respondeu mais. Desde o jeito que eu tô lhe dizendo. Aí conseguimos, compramos uma sanfona, compramos bateria, compramos guitarra, baixo. Hoje a gente tá com 4 BIM e 8 paletes. Mas foi desde o jeito que eu tô lhe dizendo. E eu não tenho raiva de Juninho Viana. Eu sou, pelo contrário, a gente chega nos cantos, ele fica olhando assim pra mim, né, macho? Eu fico só prestando atenção, ele fica olhando assim pra mim. A gente ainda tem uma coisa muito grande para viver hoje em Viana, eu creio nisso aí. Ele fala muito bem sobre você. Fala. Tanto é assim que, por liberdade, por contato que eu tenho com ele e com você também, a gente, quando se encontra, né, os três, eu até brinco até além do que não é para brincar. Eu vejo. A última vez que a gente se encontrou, a gente brincou bastante. E Juninho é um cara muito decente, um cara de muitos negócios e o que falta realmente... Não é só lá em Junho, em todas as empresas que trabalham nesse ramo, falta pessoas, falta profissionais. Eu sei. Para cuidar. Eu queria falar nisso aí, mas você agora está relatando agenda, legal. De divulgação, porque às vezes a pessoa diz, não, eu sou empresário, não, eu não sei o quê, mas não tem conhecimento, não sabe do que se passa, não sabe chegar, não sabe sair, não sabe entrar. E o que falta realmente é o ser humano, o profissional para trabalhar nas empresas, assim como falta lá em Junho, assim como falta em outras empresas. E eu tenho certeza que naquele momento que Junho quis tirar a banda, não defendendo, apesar de Junho ser um grande amigo, é um cara que tem um respeito grandioso, até nos aguarda aí, compadre, nós esse final de semana a gente viaja junto, com o meu pirão por aí. E Juninho Viana é um cara muito decente. Ele é um cara, naquele momento, ele olhou assim e disse, cara, eu preciso cuidar da minha carreira. Como é que eu tô montando, como é que eu montei outra banda do mesmo estilo que a minha? Justamente. Eu vou tirar o foco da minha banda. E eu sempre falo isso pra ele. Edson, Juninho, não perde o foco. Foca na tua banda. O que aparecer de bandas, bota o escritório pra cuidar. Bota as pessoas pra cuidarem. Clóvis tem que cuidar da sua agenda, porque sua agenda é muito corrida. É muito bom. Quem vende show de Juninho Viana não vende show. Tira pedido. Eu sei. Eu mesmo eu fechei várias datas de junho, apesar do nosso conhecimento, das pessoas que sabem do nosso contato, talvez fica mais fácil para conseguir as datas, mas são as pessoas que vêm atrás. A gente faz o nosso trabalho, mas as pessoas procuram. Ele é um artista hoje que, tipo, o mês de junho, Juninho vai fazer 40 shows. Se só tem 30 dias o mês... É, verdade. O cara é muito procurado. E eu acho que naquele momento ele pensou assim, eu tenho que cuidar da minha carreira para depois o escritório trazer os artistas para mim e eu não me preocupar com isso. Fazer o trabalho, mas o trabalho de empresário. Porque às vezes você perdeu o foco, tipo você, o Edson cantor, você pegar outro cantor, você vai dividir a sua atenção. Dividir a atenção, justamente porque a galera dizia que parecia muito. E como a gente entrou lá, até ele disse, Edson, quando nós for reunir aqui para botar a pegada, botar a pegada mais ligeiro, um estilo... pisada forrozeira. Só que eu disse, Juninho, cara, eu vou cantar de jeito aí, é corrido demais, macho. Tinha que cantar um negócio parecido com bolo, tal e tal. Aí ele foi dando autoridade pra mim fazer do jeito que eu queria. Só que, infelizmente, não fiquem com raiva de mim, mas tem muita gente que atrapalha, macho. Às vezes poderia dar certo, às vezes poderia não dar como não deu. Mas eu creio que tem muita gente que chegou no ouvido dele pra falar, Juninho, sai daí, Juninho, eu creio, eu não, não sei. Não, mas o Juninho Viana não é aquele cara de engolir corda, não. É não, verdade. Juninho é um cara que quando ele tá com a pessoa, ele briga até o último limite. Eu vejo isso nele, a gente viaja, a gente conversa muito. O Juninho Viana, ele é um cara que briga por você
até o último momento que ele acha que não vai dar mais certo. Mas ele é um cara de oportunidades, é um cara que deixa as pessoas crescerem ao seu lado. Tanto é assim que a maioria das pessoas que lá estão com o Júnior Viana são as pessoas do início. Do início, verdade. Verdade. E Júnior tem uma qualidade muito grande que serve para donos de bandas, serve para as pessoas que trabalham nesse segmento. Júnior tem coisas que merecem ser copiadas, tipo a sua humildade verdadeira, que o que ele faz fora da internet é a mesma coisa que ele faz na internet. E outra coisa, é um cara de oportunidades. Ele não tem dificuldade para você chegar numa cidade e pedir espaço para cantar. Ele libera na hora. Júnior, ele proíbe de que os seus seguranças atrapalhem as pessoas que estão ali para tirar que fotos. Vão subir. É, dá para ver. Júnior exige que tratem bem os seus seguidores, os seus amigos, principalmente os seus fãs. Ele não tem dificuldade de ajudar, não. E atrapalhar, eu desconheço essa qualidade negativa de Júnior Viana. Ele não atrapalha ninguém, ele só ajuda. E no começo do voleibol, eu creio que uns 5 meses que eu estava dando o voleibol, ele veio atrás de mim. Na época do voleibol, como eu falei para você, eu não era empregado do voleibol, não era sócio e eu só ajudava. Uhum. Foi muito pouco que eu ajudei. Tanto é assim que não teve reconhecimento e não preciso disso. Naquela época, tinha muita gente que não tinha o que fazer e ficava no ouvido, levava para lá, trazia para cá. E tanto é assim que naquela época, eu conheço o Júnior antes da carreira, viu? Não é da agora não, só para vocês entenderem o porquê está sendo citado Júnior Viana. O Edson foi um dos seus artistas. E Júnior Viana, eu conheço ele antes da carreira. Quando começou esse moído do voleibol com Júnior Viana, Júnior sabe disso. Júnior veio no meu programa, ninguém conhecia Júnior aqui na região. Não estourei Júnior, não tenho nenhum artista que eu digo assim, fui eu que estourei. Não, eu apenas ajudei, talvez, naquele momento. E Júnior Viana veio no meu programa no dia que Clóvis estava entrando para cuidar da agenda. Clóvis é meu amigo, não é de hoje também, de muito tempo. Tenho um respeito por todos lá. E outra coisa, na hora que começou esse turbilhão de fofoca do lado do voleibol, do lado de Júnior Viana, tinha muita gente que se fazia amigo dos dois. Amigo dos dois, justamente. Dos dois escritórios. Ficavam levando e trazendo. Eu cheguei para Júnior e Clóvis no meu carro. Júnior vai lembrar disso se ele ver esse vídeo. Eu disse, Júnior, sei que você está iniciando a parceria aí com a BCM. Me deixe fora dessa parceria. A mesma coisa eu disse a Ivan. Talvez ele não venha lembrar disso. Boeta, o que você acha? Não sei o quê. Tanto é assim que no dia que Júnior firmou a parceria com a BCM, eu não estava presente. Por quê? Porque eu disse a Júnior que não queria estar naquela parceria, naquele momento, e disse a Erivan também. Poeta, a Erivan me perguntou na época, poeta, o que você acha dessa parceria? Eu disse, não, poeta, fica para vocês aí. Deixei eu só na rádio, eu já disse a Júnior que não queria participar dessa parceria. Ele disse, não, mas você trouxe ele na rádio aí, não sei o quê. Resumindo, eu não entrei na parceria. E em um outro momento, eu disse, Júnior, a gente vai trabalhar juntos. Vai chegar o momento que a gente vai trabalhar. E eu senti essa firmeza em Júnior na pandemia. Quem não sabe, Júnior Viana nos ajudou na pandemia. Precisa nem eu falar isso, que ele não faz nada para a gente estar divulgando, mas a minhas andadas com Clóvis e Júnior Viana veio na pandemia. O nosso namoro de conversa começou na live de Kelly Freitas. Eu sei, fui apresentar e Júnior era um dos convidados. E lá eu senti que naquele momento Júnior precisava das minhas cachorradas, das minhas brincadeiras, para a coisa ficar mais gostosa. E a gente fez assim. A gente viralizou vários vídeos, a gente tem viajado e tem dado muito certo. E eu só vejo aquele cara ajudando o povo. Em São Paulo eu fiquei perturbado. O tanto de gente que Júnior deu dinheiro. O cara chegava a dizer, não, porque eu estou passando necessidade, Júnior dava dinheiro. Cara pedindo passagens que Júnior não sabe nem se o cara veio embora, Júnior dando dinheiro de passagem. Não era negocinho de 100, 50 reais, não. Era de 500, era 700. Um cara chegou em São Paulo para Júnior. Júnior Viana, sou seu fã. Me deu um baixo. Xê. Eu disse, mas tu é doido, mano. Tu trabalha para ajudar quem você conhece. Eu fico perturbado. Já é o tanto de gente que ele ajuda. E se ele for preocupar ajudar todo mundo, então é um cara que ajuda. Nunca passe pela sua cabeça de que Júnior Viana, naquele momento, quis lhe atrapalhar.
ele quis lhe ajudar. Tanto é assim que ainda hoje você tem esse apreço por justamente, ele. Justamente, eu não passei na cabeça, era a galera que, tu sabe como é o povo, é traz, assim como você está dizendo, e justamente, eu digo, não, se fosse para ele querer botar eu para baixo, ele não tinha, Chico, não tinha botado eu na TV Diário de Cara, ele não tinha adesivado um ônibus, ele não tinha feito um banner com minha foto, sabe, ele não tinha feito isso comigo, aí... Só foi isso, eu creio que as condições não deu para sustentar duas bandas e infelizmente deu no que deu. Aí como eu tô falando, o desgostoso que eu fiquei foi só porque ele não veio falar comigo pessoalmente. Olha, Edson, não vai dar mais certo por conta disso aí, sabe? Aí pronto, mas como eu falei, Ave Maria, até hoje eu tenho amizade grande com ele. É, ele me deu até o número pessoalmente dele para falar desde do DVD de Arivan. Eu nem um oi dei porque eu sei como é a vida de artista. É um trilhão de gente querendo falar com você, mas eu sei a hora certa de falar, sabe? Quase todo dia a gente se fala, é cada arisia de um lado e de outro. Pois é, aí eu sei a hora certa de falar. Eu não vou estar... Ei, Júnior, aí, gente, só... Não, eu sei a hora certa que tem, que precisa falar. Tem que falar quando for... Necessário, eu acho que bom, o necessário. O necessário. Você parece que é que nem eu, não gosto de encher saco de artista, né? Justamente, apesar é o necessário. Apesar de que você é artista, eu só falo com você quando... É algo... Eu não sei quem foi que falou, não sei se foi ontem ou antes de ontem, é assim, que lá na minha cidade é eu assim. Eu sei, é assim. É assim, tu tem muitos amigos cantor, tu tem... Tem, macho, eu tenho número do Zé Cantor, tenho número do Túlio Milionário, eu tenho número... Erivan Moraes, tem número de Fernandes, mas é só o básico. Eu vou estar falando 24 horas por falar o quê? Quê? Né? Às vezes eu digo, Erivan, tem um Arthur aí, manda aí, macho, que eu divulgo. É, Erivan, olha essa música aí, vice-versa, ele é de jeito. Edson, olha essa música aí. Negócio, sim. Né? É, olha se essa música é boa. Aí eu escuto as minhas caixinhas lá. Erivan, manda um vídeo pra ele, é bom. Sabe, às vezes é assim. Esse feedback do artista, a amizade é muito bom. Maravilha. Então, a parceria de Júnior terminou tudo certo. Foi. Bacana, não tem... Terminou tudo certo. E pra você ver, o que aconteceu no Bolo Bolo, voltando um pouquinho, foi eu ceguei. Porque se eu fosse um cara que não quisesse o bem do Bolo Bolo, a primeira vez que Júnior Viana veio me chamar, eu tinha... Caído logo. No meio da sua estadia no voleibol, ele veio, lhe procurou, né? Trouxe um par de bota pra mim, foi lá na em Umari. Cadê as botas? Ainda até hoje eu tenho lá em casa guardado. É um troféu, é uma lembrança. Foi me chamar e eu digo, Júnior, cara, eu infelizmente eu não posso, eu não vou fazer essa covardia com os meninos, eu entrei agora, não posso, infelizmente. Não, cara, insistiu, conversou só eu e ele, insistiu, não dá certo. E segundo eu vi alguns comentários, que ele faleceu, o Edson da Pisada. Sim, sim. Né, sim, faleceu. Sim. Edson da Pisada botou um carro em mim, um carro. Edson, eu vou lhe dar um carro pra você vir cantar na Pisada Forrozeira, eu no Bolo Bolo. Eu cheguei pra mãe, olha isso aqui, mãe, o que eu tô valendo. Olha isso aqui. O cara tá botando um carro novo em mim, pra mim, e eu não vou sair não, mãe. Mas, rapaz, não vou sair não, porque os caras me deram a oportunidade. Talvez se eu fosse cantor naquela época eu nem pensava, porque quando... Pois é, aí, e pra você ver o tanto que eu não queria sair do bolo-bolo, infelizmente foi só isso que aconteceu comigo. Lá no bolo-bolo, a irresponsabilidade foi sua. Justamente, eu assumo isso aí. A vontade de não querer ir pra frente foi sua, acabou com a banda. Quando você saiu o bolo-bolo, trouxe até outros cantores bons, mas não deu resultado. Macho, a galera dizia, Edson, pode botar quem for, se não for tu, não vai não. Porque caracterizou, nasceu, né? Aquilo ali, né? Nasceu. Aí lá no bolo-bolo, foi você que não quis. Justamente. Aí você veio pra o menino, pra o galeguinho do Zóio Azul lá. Henrique, e acabou dando esse estressezinho. Justo por conta do acontecido. E no Júnior Viana, ele não quis dar sequência à parceria. Então você pagou o erro lá atrás. Pronto, é isso aí que eu fico falando. Foi Deus que disse, fez dessa forma. É como eu digo, eu vim pagando um castigo depois que eu saí do bolo-bolo. Eu digo um castigo porque é mesmo, porque assim... O que você errou pedi, lá... Eu pedi, me deram, Deus me deu o que eu queria e de repente eu joguei fora. Aí, toma, vamos sofrer agora pra tu ver como é a realidade. Eu digo, o Gabriel é um amigo muito, muito grande amigo meu. Eu digo, Gabriel, ele tá de prova aí que eu digo, Gabriel, eu hoje sou arrependido por ter saído do bolo-bolo, que não era pra eu ter saído, mas infelizmente aconteceu. Depois que acontece, Chico, já era. Já era, meu amigo, depois que começa um desgaste, seja no trabalho, seja no amor, seja na amizade, irmão... Pra voltar... Deixa Deus conduzir. Justamente. Deixa Deus conduzir. Justamente. O que Deus pender, você vá junto. Olha, esse negocinho de engolir corda, pelo menos eu como feijão, arroz,
baião, peixe, carne. Que vinha. Mas corda eu não como não, não engolo não. Aí, até no momento, eu pensei que a Arivan Moraes tinha ficado com raiva de mim. Ninguém ficou com raiva não, de você. Justamente, eu, na minha mente é que os caras não queriam mais nem me ver. Eu creio que o neném hoje, eu creio que ele não tem uma convivência muito boa comigo, porque, não sei. Talvez seja por eles ter sido, na época, o mais dedicado, né? Justo, porque justo, Chico. Porque quem se dedica mais é quem justo, paga justo. O pato, e né? Assim, como eu falo sempre, às vezes eu falo que neném era um pouco ignorante, às vezes também eu falo de Dudu, mas eram uns cabos que estavam ali sempre. Edson, vamos. Edson, chegou um tempo do meu carro dar o prego de bateria e eu ia empurrar o carro. Eu ia empurrar pra botar pra pegar. E neném disse, não, macho, tu é doido. Sim, mas qual o problema de você empurrar não, o carro? Pois é, não, mas tu é doido, tu é o cantor. Que cantor, neném? Eu vou botar o carro pra pegar, eu não posso empurrar o meu carro, não. Aí ele disse, não, aí foi, comprou uma bateria e botou no meu carro. Não deixou você empurrar. Não deixou empurrar o carro. Era zelo por você. Justamente, mas entenda. Eu digo, meu Deus do céu, eu não posso empurrar um carro. Não é certo, não. Eu não achava certo. Eu disse, neném, vai dentro, tu vai, ou então eu vou dentro e tu empurra, vai. Não, macho, eu vou comprar uma bateria. Porque eu acho que se alguém vesse, né, ixi aí, o cantor tá empurrando o carro. Aquilo né, era a bom, visão. Ia dar like. Como? Justamente. Hoje era like, que eu empurrei a van alugada no Triunfo. Lá deu a bagaceira de comentário, o povo tudo achando graça, tudo gostando, né. Um cantor empurrando, eu empurrando, não tava nem aí não, e tava empurrando mesmo, porque a bicha deu o prego, eu não ia ficar lá no prego. Você sabe... Qual é a maior divulgação hoje do Nordeste do quesito coisas do nosso povo, coisas naturais do Nordeste? Você sabe qual é o maior canal de divulgação? Quem mais divulga, quem mais se identifica? É quem faz putaria, eu acho. Que negócio de putaria? Não, putaria sim, essas coisas de... Júnior Viana. Sim, de... Ah, entendi. Se, eu não... A fazenda dele se tornou o maior meio de comunicação para esse segmento. Ah, tô entendendo, agora eu entendi. Eu não tinha... Você tem uma ideia, o cantor que for lá, ele repercute. É interessante aquilo ali. E Júnior me chama 24 horas. E você é toda um vida que nós vê. Eu sei transporte, eu aperrei esse homem 24 horas pra ele ir buscando comigo. Aí quer dizer que você tá a pé? Já a gente conversa. Vamos pra segunda parte. Deixa eu agradecer aqui algumas pessoas que estão com a gente. Inclusive, agradecer um dos maiores youtubers do Piauí que está com a gente, tá comentando aqui no nosso chat. E eu tenho um apreço especial, porque o canal dele é... tem o mesmo segmento que o meu, que divulga as coisas do Nordeste. Apesar de que ele é um dos maiores do Piauí. Me diga aí quem é um. Tem quase 1,5 milhão de inscritos no canal. Chico Museu, esse é o cara. Yes. Quem não conhece aqui no nosso canal Chico Museu, por gentileza, procurem Chico Museu TV Cultural. Esse cara é um fenômeno do Piauí. De Esperantina, está nos aguardando, inclusive... Eu vou lá visitar ele, mas Júnior Viana. Chico show, Museu, show. Esse é o cara. Y Silva, de Carapicuíba, São Paulo. Luan Alves, é de Triunfo. A JRT Produtora está aqui com a gente. José Andrade está Serra da Cachoeira, Pernambuco, direto de Butantã, São Paulo. Erineuza Pires, é do Poço do Açude, né? Lá de Tenente Ananias. Ela está dizendo... Viana, vaqueiro, maravilhoso. Olha aí, tá vendo? O povo aqui se identifica com tudo isso. É, o pessoal gosta. Aurinac Quirino está assistindo aqui no sítio Fuá, Cajazeiras. Fãs de Júnior Viana está aqui com a gente. Francisco Alisson Grafite diz, será que não teve alguém por trás? Ah, esquece essa história aí, ele já explicou, sobre isso aí. Não teve treta com Júnior Viana não, viu? Não teve não. Aqui a galera do Brejo da Madre de Deus. Isso é no Piauí, né? Brejo da Madre de Deus. Eu creio que seja Piauí. Josenildo Ferreira. Boa noite, esse cara é top. Fui festa dele quando cantava no forró do Bolibole. Por gentileza, digam aí a... Você que está aí agora, diga qual é a cidade que você está. Volto já aqui no chat do canal. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no nosso Instagram. Deus Deto Júnior diz, boa noite Chico, parabéns pelo programa, já estava com saudades, sempre com excelentes convidados. Abraço Edson e Chico Cobra d'Água, Deus Deto Júnior de Mombaça, Ceará. Oi Mombaça, galera chama, massa. Chama, gente. Tem mais gente aqui com a gente. Eita, tanta gente boa aqui no nosso canal, muito obrigado pelo carinho, deixa eu ver. O Balneário do Tiquinho, você já comeu a fava do Tiquinho ali em Divinópolis? Não, ainda não. Macho, você tem que ir lá, Tiquinho é para as bandas voar.
Mandar um abraço, mais uma vez, especial para meu amigo Adalberto e a todos da Cachaça Caranguejo. Meu amigo Adalberto, um abraço para você. Essa é a cachaça. Cachaça é caranguejo. Agradecer ao meu amigo Lourinho, da Manteigas de Palma Tainá. Manteigas de Palma Tainá. 0% lactose, minha amiga, você que sofre de intolerância à lactose. Manteiga de Palma Tainá. Também tem o melhor restaurante com a gente. Restaurante China Mania, a arte de comer bem, em Cajazeiras. É um sucesso. China Mania. Meu amigo Adriano, amanhã, se Deus quiser, estaremos aí comemorando a festa de... o São João, né? A festa de Santa Terezinha. Quem vai estar lá é Bonde do Brasil, a estreia da nova frente do Bonde do Brasil. Fernandes, Johnson e as duas meninas. E na próxima semana, nós vamos apresentar aqui no canal, no podcast do Cobra d'Água, a nova frente do Bonde do Brasil. E vem muitos convidados por aí. Agradecer a Una Salgados, meu amigo Hugo, Una Salgados, Rua João Pinto, centro de Uiraúna. Una Salgados, para sua festa, aniversário, Una Salgados, a Manteiga de Palma Tainá. Aí a minha manteiga preferida. Alô, alô, Brasil, Manteiga de Palma Tainá. A família cresceu. O restaurante China Mania, muito obrigado. Chama, chama, tem mais gente. Já falei do China Mania. Darisson Design, cadê o Darisson Design, hein? Tá aí ele, o galeguinho do Zóio Azul, Darisson Design. Um abraço pra você, galera de São José de Piranhas. Aí, galera, chama, chama, tem mais gente, tem mais gente. TV Interativa, do meu amigo Evaldo Montes. Alisson, qual é o nome do outro cafanhoto aí? Irã? Ô, Irã, vai pras bandas voar. Ô, homem como salgado. É o podcast do Cobra d'Água aqui pra todo o Brasil. Deixa eu ver, tem mais gente aqui. Eita, meu amigo Evaldo Montes, meu padre, meu cantor, meu repórter, meu apresentador. Chico, olha aí que coisa boa, rapaz. Olha aqui, Edson. Fala. Olha, olha que mensagem maravilhosa. Deixa eu ouvir. Chico, quanto é pra divulgar minha marca do seu podcast? Ô, rapaz, aí... Aguinaldo, deixa eu ver aqui o nome da sua empresa para mandar logo... A chibatada? Não, que chibatada, mandar um carinho. É, tá certo. É, uma mão na chibata e outro carinho, né? É, a Gclean, é isso mesmo? A Gclean, produtos de limpeza e serviço de limpeza de sofá em domicílio. A melhor limpeza de sofá e colchão do Brasil. Campina Grande, Paraíba. Muito obrigado. Rapaz. Um abraço para vocês. Já deixei essa aqui para você, querido. Um abraço, pessoal de Campina Grande, na nossa querida Paraíba. Eita, Romário Silva Araújo. Já mandou aqui, Edson. São Paulo aí, né? Já marcou a gente aqui, cara. Coisa boa. Sigam o nosso canal. Boa noite, Chico. Sou fã de Edson Vieira. Jaqueline, de Major Salles. Oi, Jaqueline. Abraço, viu? Mandar um grande abraço, meu querido amigo, Dr. Pio Décimo. Dr. Pio, um abraço. Dr. Pio, a nossa prefeita aí, Maria Elce, toda a família de Maria Elce, Dr. Pio, em Major Salles. Dia 26 de junho, estaremos lá na festa de emancipação política. Vai ter Júnior Viana e Bonde do Brasil. Eu já vi o cartaz. Já viu? Já vi. Ficou bacana? Bacana, show de bola. Vai ter também Felipe Grilo. Vai estar lá com a gente também. Um abraço, Felipe Grilo. Mandar um abraço para nosso cantor Vevé Gonzaga. Vevé, alô Vevé. Jeito boa, viu? Eu vou ajeitar o arraiado Cobra d'Água do canal, vai ser com Vevé Gonzaga, viu? Show de bola, Vevé. Nós vamos fazer um arraiá muito bacana, mandar um grande abraço a primo. E Vevé Gonzaga, esse menino, ele vai estourar. Qualquer momento, ele é muito bom, é gente boa. E faz sucesso. Mandar um abraço pro meu amigo Vevé Gonzaga. Edson, oi. Acabou a parceria com o Júnior Viana, é, tudo certo, tudo bacana, não tem aresta, tá tudo beleza pura, aí veio a sua administração. Foi a minha administração. A banda é sua, e o que, que você pensou, qual foi o seu pensamento em recomeçar? Eu disse assim, já que não deu certo, já que eu, como eu voltei, saí do voleibol, como... É, um vilão que acabou, né? Justamente, a parceria não deu certo aqui em junho, eu vou buscar meu sonho aqui. Eu vou buscar meu sonho e se tiver que acontecer, aconteça. O mês de dezembro foi bacana, a gente ficou ainda com umas 15 festas. Esse dezembro aí que o você fala... O dezembro que era pra ser de junho. 2019, que era pra ser de junho. Certo, certo. Aí a gente ficou, conseguiu comprar o instrumental, aí pegou um janeiro legal e o fevereiro já veio fraco. Aí... Pegamos o mês de março, a última festa foi 19 de março de 2020 que surgiu a pandemia. Já vinham falando dessa pandemia 19, né? Era? Em 2019, mas pegou mesmo foi 2020. Foi antes do carnaval, foi depois? Foi depois, em março. Carnaval, né? A gente tocou o carnaval, justamente o carnaval... 2020? Isso, aí
Minha última festa foi em Ouro Branco, dia 19 de março, festa de São José. Ouro Branco é onde? É Ceará, é Lavras da Mangabeira. Lavras da Mangabeira, isso. Ouro Branco, uma comunidade muito grande. É, verdade. Aí, Chico, a pandemia acabou com tudo. Edson Vieira foi pro zero. Zero, zero do zero que tava. Valeu, meu padre Cis, que é a sua região. É... E foi fazer o que da vida, Edson, nessa pandemia? Eu fiquei dependendo do auxílio do governo e da minha mãe. Você conseguiu auxílio? Consegui o auxílio de R$600, só que... Eu recebi só um mês, oh meu Deus. Eu consegui o auxílio e... Comeu os meses tudinho? Era de... Ganhei tudinho. Mas pois tudinho. Eu só recebi um, mano. É sério, ainda ganhou o auxílio, Chico? Recebi o primeirão, comi gostoso. Show. Após eu ganhei... Chama. Eu ganhei o auxílio, aí foi... R$300, era 600, 150 era de pra cada menino, né? Tipo, mandava 150 para um, 150 para outro. E 300 fazia minha necessidade, porque eu ainda tava em festa. Festa, assim, tinha as lives, né? Que live que não deu nada para mim, viu? Pois a minha... eu fiz uma live aqui no canal, vai fazer um ano agora. Em julho do ano passado, eu fiz um aqui. Não sei se você lembra. Mas, homem, eu comi 3 meses com os patrocínios da live. Foi só o Tilenol. Foi só coisa boa. Tá grande que eu queria ter, tipo assim, essa... Eu posso dizer uma ousadia de não ter vergonha. Chico, eu sou envergonhado, Chico. Se lasque a boemia. Eu sou é do povão. Eu sou é da bagunça. Aí, beleza. Aí fizemos duas lives, não deu em nada. Aí o auxílio vai e baixa pra 350. Tu é doido. Aí piorou. Aí veio pra 150. Aí foi que piorou mesmo. E se não fosse minha mãe, eu digo, rapaz, o negócio aqui é sério. Aí, graças a Deus, começou a voltar agora. Já levamos uns 10 fumos aí, fumo grande, mas tá melhorando. Ei, Edson, você não fez nenhum clandestinozinho, não? Nós fizemos um clandestino, macho. Pera aí, viu? Deixa eu ver. Macho, eu fui um mil com o Júnior Viana. Fizemos não, Chico. Não deu tempo pra fazer, não. Pois eu, com o Júnior Viana, todo final de semana eu tava mais ele nos clandestinozão, todo lotado, só o Tilenol. Pronto, fizemos. Fizemos um clandestino aqui no posto. Aqui em Uiraúna? Sim, no primeiro posto. Não esquece. Deixa para lá. Pronto. Fez um clandestino. Fizemos um clandestino. Aí pronto. Aí eu digo, meu Deus do céu, tomara que ninguém adoeça. Tomara que ninguém pegue essa doença. Mas fizemos. Foi o único que nós fizemos também. Foi esse clandestino aí. Pois é, meu amigo. Eu caí no mundo mais juniviano lá, que aquele homem tocou. O que ele tocou, hein? Não foi só ele, não. Muitos artistas do Brasil. Foi, muitos artistas. Mas assim, dessa forma. Como a gente não tinha apoio, ficava mais difícil. Tipo assim, a galera... Não estava mais conhecendo, não sabia quem era. Sabia quem era Edson, e a mas... pandemia, ela mudou o cenário musical. Justamente. Apareceu o tal do TikTok, inclusive eu quero comemorar com vocês. Deixa eu cortar aqui o seu raciocínio. Quero comemorar com vocês os meus 264.500 seguidores no meu TikTok. Show de bola. A gente só segue 18, viu? Os amigos da gente aqui. Mas a gente, olha, só para vocês, olha que eu falo, porque nós estamos aqui na TV, né? Eu postei um vídeo sábado, ele bateu hoje 1.100.000 visualizações. Postei um do domingo, de domingo tem 864.700 visualizações. Show. Postei um agora no horário do programa, às 16 horas, nós já estamos aqui com 155.000 visualizações. Quero comemorar com vocês. Show de bola. Quer conhecer o meu TikTok, arroba Chico Cobra d'Água. Quero comemorar com vocês também o sucesso do nosso Kawaii. Nós conseguimos chegar a 419.600 seguidores. Show de bola, Chico. E vem viralizando tudo. O nosso Instagram, ele tem crescido muito. Muito obrigado, Júnior Viana. O nosso vídeo viralizou aqui no meu Instagram. Esse vídeo aqui do Capitão de Areia, ele tem 850.000 visualizações no meu Instagram, só no meu. Nós já temos aqui 46.200 seguidores. Chico, tá lindo, qual, tá maravilhoso. Qual desses aplicativos aí que tu acha que dá mais ibope? Cara, sendo bem sincero com vocês, o que me dá mais suporte hoje é o meu canal. O teu canal no YouTube? Eu sinto... Não que o Instagram não dê, não que o Kawaii não dê. O Kawaii é o que nos dá mais visibilidade, questão de viralizar. O Kawaii também. Mas o nosso canal tem nos dado outro rumo. A gente tem tomado outro rumo. O canal tem sido uma porta para os que não têm oportunidade. O nosso canal vai apresentar cantores que necessitam desse apoio, dessa visibilidade. E a nossa intenção é de estar divulgando o Nordeste. O canal aqui, você... Não paga nada para assistir, você não paga nada para divulgar. Tanto é assim que
Os meus patrocinadores aqui, eles são fixos, estão aqui no canal porque são pessoas que nos ajudam. E eu só agradeço. E quem quiser divulgar com a gente, aproveita esse engajamento que está tudo muito lindo, viu, Edson? Show tá de maravilhoso. Bola. Show de bola. Estou feliz demais. Todas as nossas redes sociais é arroba Chico Cobra d'Água. Kawai, o TikTok, o Instagram. E apareceu uma nova rede social aí, não sei se você está sabendo. É chamado... Eu não sei nem falar o nome ainda. Mas, pelo que eu entendo, deve ser Hello. Ou Elo, sei lá, algo desse tipo. É, Hello? Hello. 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 Pronto, eu não sei nem dizer o nome. Mas, como a gente está aparecendo... Tudo serve, né, Chico? Já estou aqui, já registrei, postei, acho que 2 vídeos... Eu criei essa rede social agora, postei os vídeos agora. Eu já tenho aqui 666 seguidores, olha. E outra coisa aqui, Edson, que está viralizando os vídeos. A nossa página no Instagram. Talvez você se sinta antigo em falar no Facebook. Mas, meu irmão, o Facebook tem nos dado tanta alegria, cara. Os nossos vídeos estão bombando. Tem um vídeo que eu fiz de Junho Viana em... Se eu não estou enganado, o nome da cidade é Quixelô. Eu olhei ontem, tem 8 milhões de visualizações na minha página. Ixi, Maria. Que coisa maravilhosa. Nós na página já temos aqui 72 mil. Aqui é escrito, é seguidores. 72 mil seguidores. Só coisa boa, só alegria. Estou muito feliz. E quem quiser divulgar sua marca, seu artista, pode entrar em contato com a gente. E outro detalhe. A maioria dos artistas que estão nas minhas redes sociais, eles não me pagam para isso. Eu sinto na necessidade de divulgá-los. De divulgá-los, eu sei. Seja grandes ou sejam pequenos. O que eu divulgar aqui, se tiver alguma coisa paga, muito obrigado, agradeço, mas a maioria não paga não. É só para a gente manter o feedback, a divulgação. Show de bola. Assim como deixo as minhas redes sociais à sua disposição. Só saindo aqui um pouquinho do assunto, Gabriel dando um assunto aqui, eu fiquei meio... Ele falou de uma festa que eu toquei em um marinho, voz e violão, voz e sanfona. Foi voz e sanfona, só que não foi clandestino, tava liberado. Foi um acústico. Tava quase liberado. Chico, um voz e sanfona. Foi um acústico. Foi como se fosse uma festa do município, na minha cidade. Edson Vieira. As pessoas foram. Olha, veio gente de Triunfo, Santa Helena, Palmirim, Cajazeiras. Só no boca a boca, não tinha divulgação, né? Não, divulgamos na... Só que era aquele lista, negócio, né? Ah, galera, usei máscara. Usei máscara na festa? Use máscara na festa. Não é, leve álcool gel, não sei como era. Sei que foi uma festa que parecia uma festa de rua. E era só voz e sanfona. E a galera querendo mais, e não tinha como suprir. Porque não podia tocar teclado, era só voz e violão. Mas foi bacana, foi legal. No dia deu melhor, não foi? No outro dia saiu o vídeo de todo canto, o pessoal fazendo vida, lotação, aglomeração, essas coisas e tal. Só moído. Edson, aí como é que tá a carreira agora, né? Como eu falei, tá melhorando, graças a Deus tá melhorando. Tem muitos perrengues que a gente vem passando aí, em dificuldades com músicos, em dificuldades em fechar festas, dificuldades em cachê, que muita gente não entende. Hoje a gente tá com o mesmo cachê na pandemia, que eu disse assim, Bruno, quando sair da pandemia, vai melhorar, porque as coisas vai... Mas o quê? Tá todo mundo carente, todo mundo tá com fome, do mesmo jeito que parou, sabe? Vem a mesma coisa, os contratos do mesmo jeito, aí... Mas vem melhorando, graças a Deus vem melhorando. Se Deus o livre uma hora dessa não aparecer outro negócio pior do que essa pandemia, eu acho que a gente vai ingressar mais um pouquinho no mercado de novo, Chico. Você tá sentindo que... Tá bom, tá pagando as contas? Começamos, porque vou citar ele de novo, o Gabriel aí. Esse cara me ajudou muito, sabe? É ele que cuida da agenda? Não, ele não tem nada a ver com a banda. É só babão? É que nem eu, é. O cara, o que você faz aí em Junho de Viana? Só babão do homem. É só um cara que me ajuda de verdade. Ele me ajuda, rapaz, assim como então, esse outro rapaz em Wagner, ele me ajuda. Então tem amizades que a gente tem que prezar. Justamente. A gente tem que cuidar. A gente fala assim, babão, mas é numa forma de brincar, de levar a vida à frente, do nosso jeito que a gente leva. Mas a gente deve prezar amizades dessa natureza. Justamente. Não é só na hora que você está bem que os amigos verdadeiros lhe procuram. É naqueles momentos mais difíceis. Justamente. E ele sabe que... E eu vejo que você cita muito o nome do Gabriel. Porque é um cara que me ajuda, eu tenho que falar dele. Tipo, um cara que só diz um não... Na última opção,
Edson, não dá não. Quando ele diz que não dá, eu nem insisto, porque eu sei que não dá certo. Tá entendendo? E é desses caras que o cara tem que prezar mesmo, que o cara sabe que é amigos. Enquanto tem outros que o cara às vezes manda mensagem, desliga o telefone, sai, bloqueia, da internet e nem sai. Nem vê. Justamente, desse jeito aí. Então, um grande abraço, Gabriel. Parabéns pela sua lealdade na amizade. Justamente. E são dessas pessoas que a gente precisa, né? Verdade. São dessas pessoas que a gente precisa. Tinha que ter mais Gabriel aí no mar. E você também, eu não deixo você de fora, não. Eu acho que você vai me corrigir se eu estiver errado. Um dia eu mandei mensagem, Chico, quanto é pra botar uma música minha aí na rádio? Não foi assim? Foi. Acho que tu lembra aí tudo. Você acerta tanto. E hoje você tá tocando minhas músicas sem eu pagar nada. Exatamente. Todo dia chegam pra mim, Edson, tu é doido, lá Chico Cobra d'Água fala em tu, Edson, eu ouvi tua música, Edson. Mas, e Edson... E é um negócio que eu não vou ter como pagar nunca. Não vai, você já está nos ajudando em estar aqui mostrando a sua história, chorando, mostrando a sua vida para o nosso público. A vida da gente é um vice-versa, né? Como diz o popular. Quando você me perguntou naquela época quanto é que paga, eu falo como eu falo para qualquer um outro artista. Justamente. Para qualquer um outro produto que me pergunta. Mas se disser assim, eu quero tocar nesse horário, não tenho condições, a gente dá um jeito e faz. Eu não cobro para tocar artista nenhum. Nunca cobrei. Quem cobra é a empresa, que a empresa tem despesa. Eu trabalho numa rede de rádios comercial. Eu trabalho numa rede de rádios que... São rádios comerciais, então, quando fala comercial, tem que pagar, até para você justamente, achar graça, você paga. Justamente. E lá eu nunca cobrei artista, eu sempre falo o seguinte, rapaz, fale com a direção, se a direção achar interessante, pode botar na minha pasta, que lá eu vou tocar. Quando eu achar necessário de fazer um show com você, você melhora a situação para mim. Justamente, foi isso que e você falou. E assim com todos os outros artistas, o que eu exijo é que tenha um pouco de qualidade. E eu fiquei feliz agora porque você está fazendo as músicas no estúdio, está vindo mais bonitinho. Justamente, o negócio vem... Inclusive, eu quero apresentar. Oi, rapaz. Atenção, opa. Ô, meu amigo, o Alisson. Eu preciso apresentar uma música de trabalho que eu estou tocando, inclusive, na rádio. Eu gostei. Manda um abraço aqui para Emílio Duarte. Ele diz, estou ouvindo o programa, assistindo o programa diretamente da Rocinha, no Rio de Janeiro. Show, rapaz. Sou seu fã. Parabéns pelo sucesso sempre. Coisa boa, meu irmão. Muito obrigado. Vejo, rapaz, onde foi esse nosso registro, meu irmão? Ele mandou uma foto minha com ele aqui, no Rio. Será que foi aí mesmo, no Emoções, na Rocinha? Eu estive no Emoções da Rocinha, com o Juninho Viana. Maravilha, cara, muito obrigado. Sigam a gente aí no @ Chico Cobra d'Água, por gentileza, sigam a gente. Vamos agradecer de coração. Edson, eu quero aquela da Malvada, como é o nome da música? É Disciplina da Malvada. Ah, eu gostei da que pegada você dessa até, música. Você até colocou no você viu lá story, no rapaz, vídeo? Ficou bacana. Só o... Eu vou usar como fundo musical na rádio. Isso tá, ficou legal, eu gostei. Mandar um abraço aqui para nosso amigo Guga CDs. Ele está assistindo a gente lá em Patos. Ô, Guga, abraço, Guga. Guga CDs. O Guga CDs é nosso amigo. Muito obrigado, Guga. Felicidades, meu irmãozinho. Tudo de bom para você. Mandar aqui um abraço para meu amigo Josimar, o cara do Maracujá Mochila. Mandar um abraço para meu amigo velho Sejão de Poço José de Moura, para o meu amigo primo, o Aldair, que está com a gente lá em Saco da Barra, nosso amigo Ricardo Cesário, que eu vi ele há pouco tempo por aqui. Ricardo, um abraço para você, meu irmão. Não deu para a gente se comprometer aqui naquele momento, mas o meu abraço especial para você, meu querido. Muito obrigado pela visita. Para a gente é uma felicidade receber os amigos. Mandar um abraço também aqui para toda a moçada do Brasil, queremos agradecer de coração. Edson, e chega, né? Vamos cantar? Bora cantar. Você pode se levanta aí pro povo ver aí seu corpão. Pega aquele microfonezão ali, ó. Chega para cá, Alisson. Vamos dar seu... pode pega o bonitão aí que eu quero a disciplina da malvada, né? Me diga onde eu fico aqui, Chico. Aonde você se sentir melhor. Aqui, pronto. Tá, aí não, que não tá ali não aparecendo. Eu tenho que vir pro canto aqui, me diga, organiza aqui, produção. Ele vai, organiza aí, produção. Organiza. Bota o homem na tela bonitinho, por gentileza. Bota o homem na tela. Chama o homem. Sapeca o dedo aí. Bota mostra aí. O homem. Aí. Tô na tela já? Não, tá eu, bonitão, aqui olhando pra o restaurante certo. China Mania. Show. Aí, apareceu o homem! Maravilha! Chico, essa música, Disciplina na Malvada, é composição minha e do Arthur Antunes. Então eu quero ouvir esse sucesso. Por gentileza, sapeca o pau. Sapeca aí, vai. Cadê, Alisson? Cadê? Eu quero. Olha, vamos lá.
Disciplina na Malvada no podcast do... Disciplina na Malvada. Maravilha. Muito bem. Valeu, Edson Vieira. Mais uma vez, mandar um abraço aí, meu amigo Tairone, toda a galera da JRT Produtora. Maravilha. Essa música é boa, Edson. Muito obrigado por estar aqui à nossa disposição. Pra gente foi uma felicidade muito grande receber você aqui. Essa sua história é a história natural do nordestino, do lutador, do sonhador em fazer sucesso através da música, né? Que é muito gostoso você cantar, porque quando você canta, diz o ditado que os males espantam, né? Os males espantam, é verdade. E a música é uma coisa maravilhosa. Eu mesmo, eu por mim, ouvia música toda hora. De preferência, músicas boas. É, músicas animadas, músicas que trazem reflexões. Eu gosto de música boa. E eu vejo que, além de você cantar essas músicas modinhas, você é um cantor bom. Você canta coisa boa. Você tem uma musicalidade grande. Agradeço. Chico, como você falou, eu canto essas músicas assim hoje, mas quando eu chego em casa, as minhas músicas de eu escutar é Flávio José, eu escuto muito Roberto Carlos. Eu gosto, eu sou um cara assim, novo, velho, sabe? Versátil, que eu, né? Sabe a música que eu gosto e sou fã? Os Trepidantes. Já ouviu falar os Trepidantes? Caramba! Lua, lua dos Trepidantes. Lua dos Namorados. Lua dos Namorados. Escuto muito. Não sei se você também conhece, mas o Trepidantes é uma banda de Recife que apareceu, fez sucesso e faz ainda hoje cantando músicas internacionais de autoria deles. Remember Me. Oxe, eu tava escutando lá em casa, escutando as músicas todas lá. Se eu não estou enganado, olha como eu sou antigo. Se eu não estou enganado, o cantor ainda hoje é o Vicente Júnior. Justamente. E agora eu procurei o Instagram deles e não achei o Instagram. Eles são muito antigos, no mínimo ele ainda escuta música pelo disco. Eu conheço demais os Trepidantes. Então, muito fico muito feliz pela sua disponibilidade de vir até a gente. E o canal está aqui à disposição de todos os artistas do Brasil. Talvez a gente não possa ir até você, mas estamos aqui para lhe receber de braços abertos. Eu devo até trazer esses dias aqui o meu amigo Máximo Comando. Máximo fez muita história da banda Caviar com Rapadura e outras bandas. Máximo tem uma história muito bacana e nos pediu espaço. Eu vou trazer o Máximo aqui, que eu quero conhecer mais um pouco sobre as histórias de Máximo Comando. Ele é ali de Apodi e me pediu espaço. Ele cantou na banda Caviar com Rapadura e fez muito sucesso. Não sei se você lembra. Deu no boto, num boto. Se eu não me engano, eu não sei se é o mesmo cantor, mas eu creio que seja. Uma festa que eles tocaram aqui em Poço Zé de Moura, Caviar com Rapadura, que eu fui, que era no tempo da Corrinha, né? Era ele mesmo, o Máximo. O Máximo foi tão mafiado na Caviar com Rapadura que ele, a banda, não sei se você lembra, tem a banda Caviar com Rapadura, ela tem uma vinheta que diz assim, Caviar com Rapadura. Aí Máximo, ele por ter sido muito mafiado na Caviar com Rapadura, ele fez uma vinheta pra banda, ele dizia assim, Caviar com Máfia Pura. Eu vou trazer ele aqui. Será se foi máfia, Márcio? Eu vou trazer ele aqui. Doido. Então, estamos à disposição, Edson. Que Deus possa abençoar a sua vida, eu preciso ver você no sucesso, eu preciso ver você cantando em outros estados, eu preciso ver você mostrando o seu talento para muita gente. Você merece, você é um cara bacana, a sua história nos surpreende. Quem assistiu aqui o podcast ficou encantado com a sua história e só coisa boa. Chico, eu que agradeço, espero que eu não tenha atingido ninguém, eu só falei o que eu vim para falar. Sabe o que você perguntou, mas eu falei assim hoje eu desabafei o que eu queria falar, sabe, Chico? Mas assim, toda a galera que eu passei, me desculpem se algum dia eu fiz alguma coisa de errado demais que cheguei a prejudicar vocês. Gosto da amizade que eu tenho, desde a Maria Bonita, desde os Bambas do Samba, a chegar até agora onde eu estou. Quero dizer, mandar um abraço aqui para o Erivan Moraes, que não mede os esforços para estar me levando para CD, estar me levando para DVD, para me tocar na rádio. Assim como você, muito obrigado também, de verdade, que Deus te abençoe grandemente. Você é um cara sem explicação. Tá lá minha mãe de prova, que todo dia ela tá escutando lá, deu 4 horas da tarde, 3 e meia, ela tá escutando já o programa lá do Chico Cobra d'Água, aquelas achando graça de... É muito, muito, muito divertido seu programa. Então, que Deus te abençoe mais uma vez. Obrigado pelo espaço, viu, Gabriel?
Tamo junto. Gabriel divulga Maria e Wagner por ter vindo por gente. E espero que um dia eu possa sair desse castigo que eu falei. Que eu creio que foi um pagamento que eu tô pagando, mas eu tô começando a sair fora. E por cima de suas palavras, eu creio, eu acredito muito em Deus, que eu vou chegar um dia a cantar para várias pessoas de novo, se Deus quiser. Para o sucesso. Para o sucesso. Maravilha. A gente nos outros podcasts, a gente tem um quadro de atendo ou não atendo. Eu vou deixar esse negócio para lá, mas eu quero perguntar a você. Quem era, nesse momento, a pessoa que você queria abraçar, infelizmente não pode? Aquela pessoa que você... Assim, oh meu Deus, se eu pudesse abraçar, dizer que foi muito importante, que eu amo, que sinto muita falta. Qual era aquela pessoa para você abraçar e dizer, é você que eu quero descarregar essas lágrimas? Assim, sobre descarregar as lágrimas, eu creio que, se for levar para o lado emocional, é só meu filho mesmo. Tipo assim, porque ao separar, voltando só um pouquinho aqui, ao separar da minha ex-namorada, que foi só namorada, a gente não chegou a casar, com um ano que tinha meu filho, ela foi embora, levou ele, sabe, de mim, aí passou 4 anos e ele veio agora. Ele veio agora de São Paulo, passou 4 anos lá fora e veio. E passou 15 dias aí. E nesses 15 dias eu não tive o tempo total de ver ele nos 15 dias, porque final de semana eu viajo. E ontem ele foi embora. E, tipo, é uma pessoa que eu queria que estivesse aqui comigo de novo. Claro, eu tenho 2 filhos, tenho amor pelos dois. Mas como ele está mais distante, era uma pessoa que eu queria que estivesse comigo aqui, para eu poder levar ele para todo canto, para eu poder abraçar ele e dizer mais uma vez que eu amo ele. Era essa pessoa que eu queria. Seu filho? Meu filho. Meu nome do... Murilo Miguel. Quantos anos ele tem? 5 anos. Maravilha. Edson, foi um prazer. Que Deus lhe abençoe, que você seja feliz. Só coisa boa pra você. Brasil, muito obrigado. Obrigado, galera da TV Interativa. Próxima semana vamos receber a nova frente do Bonde do Brasil. Passem bem, fiquem com Deus e eu fui! Estouro.